Transmissão na Live Mais Noob do Brasil. E aí, jovens, sejam bem-vindos à Live Mais Noob do Brasil. Hoje é quarta-feira, dia de Blood Strike. A senhorita A Cacau Charmosa chegará em breve. Caiu aqui, senhor Digão e o Aúba. Sonhex. Conhece. Falou. Sonhex. Sonhex, muso e sexy. Oh. Misericórdia. Ah, eu fico indignado. A indignação do Digão é o tempero extra dessa live, velho. É muito bom. Meu Aí Deus. a gente jogou, a gente e a Chazinha lá falando as bobagens e o Digão quando dá risada e essa, olha, conseguimos fazer ele rir. Ele virou indignado da live. É o E aí, meu querido, indigníssimo. bem-vindo à Live Mais Noob do Brasil. Obrigado pelo follow mais cedo, cara. Você tá bom? Como é que você conheceu esse canal, mano? Hoje nós vamos de Bloodstrike. Lembra de mim? Ih, rapaz. Seu nick é novo pra mim, cara. Seguidor novo, duas mensagens. Sou do TikTok. Ah, ok. Mas era esse nick que você usava lá, é o mesmo? Não? Ah, tá. Então não tem como eu saber, ué. Uai, uai. Ah, pô. Gabizinho. Porra, cara. Você me deixou animado ontem, tá? Você me deu uma moral ontem que, porra, não tem como, velho. Hoje, esse aqui é o Bloodstrike, aquele game que eu falei na ontem. Tá bonito essa coleção de leão aqui. Pode chamar, Digão? Você ainda tá no Fortebs? Não, pera aí. Pode Pode chamar? chamar. Tá, vai vir, Avas? Eu tive Me que fale só sair as mais novas. cedo da live ontem porque eu tinha que dormir. Beleza, cara. Porra, cara, você ficou o dia todo me acompanhando. Eu tava comentando com a galera. Falei, pô, cara, ficou. Desde quando. Mais ou menos quando eu abri a live, aquela hora que você chegou. Eu, porra, agradeço demais a moral, mano. Ô, o que que você achou da live ontem? O formato dela? Ô, Digão, na próxima eu acho que eu já arrumo um jeito de mexer, de deixar uma câmera dedicada, um bagulho pra. Ou sem câmera, talvez, lá na outra. Cara, não te estressa, eu só dei uma ideia. Que é uma ótima ideia. Eu achei que ficava mais legal, Ó, mas. mas só, deixa eu te mostrar. Ah, peraí, deixa eu voltar aqui para outra tela. Peraí que eu tô entrando na live, peraí. Tá. Não entrei ainda. Tava fechando o outro jogo aqui. Ô, Gabi, valeu, cara, pela moral ontem, na moral, velho. Ó, aqui nós temos alguns recursos a mais. Ó, o Bolsa Família para você resgatar um benefício diário. Que nós temos Visões aqui alguns jogos de chat. O jogo do Tigrinho. Ó, você aposta seus points. Temos a sorte. Ah, deixa eu colocar aqui. Quando você estiver na live, você avisa. Ô, carai, é prêmio, pô. Oh, tô chegando lá. Desaprendi, desaprendi. Ó, 93K. Chegando lá. Como eu consigo essas Ó. Oh. moedas? Ah, as moedas são só de. São só para usar nos comandos do chat, tá? Mas você consegue assistindo através do exclamação Bolsa Família, você consegue 5K por live.
E aí, Digão, bem-vindo à live mais noob do Brasil. Olha só, retorno depois de quase 2 semanas sem internet e vai ainda rolar blozinho? Brabo. Como vocês estão? Eu tô bom, Arcan. E você, cara? E aí, como E estamos? olá, o Arcana! Arcanzitos, tá de volta. Bem-vindo de Arcanzito! volta, Arcanzinho. Então, o Gaben. O que eu tava falando? Ah, é para ganhar as moedas. Tem uma exclamação Bolsa Família. E você pode ganhar através dos jogos de chat, né? Que eu criei. É, tem o jogo do Tigrinho, que você pode apostar aí seus valores de 50 até o tanto que você quiser. Espero que você melhore, Arcan. Espero que fique Aqui, bem. achei. Coração de leão. Deixa eu ver se eu consigo aqui, ó. Aí, eu te doei uns 30 mil aí pra você começar a brincar. É, tem o jogo do Tigrinho que você pode apostar. É, o sorte é exclamação sorte e você coloca o número de 1 a 10. E se o bot responder com o mesmo número, você ganha a premiação de 93 pontos que tá fixado ali. Eu percebi, eu vi que no na outra plataforma lá tem esse esqueminha também. Aí eu vou ver o que que eu faço. Eu consigo, né? Mas por enquanto vamos só de. Tá no jogo já, Avaluz? Acho que tô, deixa eu ver. Ué? Você não abriu o Ah, jogo? porque tinha que fazer login. Bora jogar uma duo aí enquanto a Avaluz descobre como é que loga. Bora. Tá carregando. Mas Eu pode só ir no tô meio. gastando Vá. moeda grátis aqui. Vale deserto. Drupa. Miojo rápido. Veio. Amanhã vai ter live de Veio. novo? Não. Amanhã é quinta-feira. Amanhã eu tenho que configurar uns negócios pra live. Na real, vou postar uns vídeos no TikTok amanhã. E eu vou configurar uns negócios. Aqui eu chego do trampo, mano. Aí se eu fizer live, eu não consigo fazer os negócios que eu quero fazer, saca? Se você quiser, mano, entra no nosso Discord, exclamação Discord. Eu sempre notifico por lá. Veio. Tinha mais uma. A M4, ah, vem Miolo a M4, rápido. não vem a M. Vou tentar mais uma. Miolo rápido. Ah, ok, eu li miojo. Eu acho. Oxi, oxi, Que oxi, bom oxi. que melhorou rápido, né? Ué. Deixa eu ver aqui. Vamos pro game. Ah, tem que baixar o Discord? Sim, geralmente sim. Ah, Digão, pô, falei pra você entrar na live. Eu tava pensando aqui, por que que eu fui pra aquela tela? Pra te mostrar, ó. Tem navegador, pô. É, Tu tem abriu os. pelo navegador também. Calma aí. Tu abriu os pacotinhos de arma lá? Aqui na. Né? Ah, As é, coisinhas ó. dos dois, né? Vamos rodar aqui a. Peraí. Peraí. Deixa eu E cancelar a roda os busca. bagulhetes aí, ver se sai um Ah, troço partida legal. encontrada, boa. Vamos jogar essa E. play e depois no próximo lobby eu coiso. Você foi, coach? Se foi a coach. O quê? Vou baixar aqui. Se for pelo PC, tem como ir pelo navegador. No celular tem também, mas é mais fácil no. Ué, pra mim o Nacho tá bloqueado? Porra, é essa? É O que que você tá escolheu? bloqueado? Nacho? Alguém já escolheu? Eu não escolhi ainda. Ah, ué. Eu Tá tô bom, indo então. no Ita. É só nós dois, Tu já ué? desbloqueou ele? Eu ganhei aquela skin, não desbloqueio? Acho
Talvez não, né? Não, tem que desbloquear o personagem antes. Ah, tá bom. Então é isso. Oh, você tá na live, Digão? Sim. Tá, calma aí, deixa eu te mostrar. A zona segura Ó, foi cuidado onde a gente redefinida. vai pular. Tá, vamos jogar aqui. Na próxima lobby eu mostro. Aqui tem uma missão. Ô, Gabi. Eu chamo Gabi, eu chamo Gaben. Se quiser escolher a música, exclamação SR e o nome da música, tá? Pelo Spotify. Ô, Avaluz, depois a gente troca uma ideia sobre esse bagulho que eu falei contigo. Beleza. Mais elaborada aqui, né? E aí, capivara hermosa, bem-vinda à live mais nova do E Brasil. aí, Char? Salve, Char. Qual é truta? Vem ajudar o Digão a me carregar aqui, Char. Vixe. Não, vai ter que carregar nós dois. Eu quero ir no bolso direito. Tá complicando. Ah, eu sou levinho, pô. Eu sou pesado. Aí. Eu Todo mundo esperando pesa. vocês me carregar. Tô Como? abrindo o jogo aqui. Como é, amigo? Ai, que delícia! Strumer. Ai, gente. Opa, tem um cabo caindo aqui, ó. Inimigo E aí, avistado. amigão? Já era, virou saudade. Tem um outro cabo caiu aqui, ó. Aqui dentro. Aqui dentro do coisa. Usando Saiu do bandagem. coisa. Calma aí que eu tô me usando bandagem aqui. Ué, fugiu, louco? Aqui, ó. Já era, Digão. Virou saudade. Virou Airdrop a caixa? caminho. Virou. Caraca, não dá pra mutar o jogo Vamos para um do lugar que tem Discord. loot, porque aqui tá. Boris. Aqui, ó. Dirija-se Lá na ao frente. alvo. Lá na frente seria aqui onde eu marquei? Isto. Qual o seu nome do Discord? A Informação do zona Discord segura aí, está alguém. mudando. É um servidor, um server no Discord que eu tenho. Opa. Tiros. Inimigo atingido. Valeu, Charzinho. Boa. Vai lá, Digão, pega tudo aí. Não, pode pegar tudo. Pode pegar? Ah, não tem nada. O cupim já passou Eu nem aqui. passei perto disso aí. Sério? É nada. Cadê a bolsa do homem? Rapaz, ele fez só eu perder tempo. Neido. Ele falou, pode pegar. Foi Quando eu só vi, gastar tinha trabalho. nada. Só tinha os farelos da madeira que o cupim comeu. Eu nem cheguei perto disso aí, rapaz. Só o farelo. Falador. É tiro. Kill. Aqui, já foi. Tiro. Tá bugado o comando, meu Deus. O comandinho do cupim. Os caras nunca consertam. Opa, tem cabo pra cá. Aonde? Inimigo avistado. Tava ouvindo. Unstoppable! Vai lá, cupim. Pode ir lá. Ficou traumatizado. Deixa eu ver o que que tem.
Ó, tem munição de AR aqui, digamos. Já tô com 300. Beleza, com pouco. Agora fechou as 300. 300, olha, 300. É que ele vai arrumar ainda, exatamente. Vou ver de arrumar. Um pouco mais. Um pouco. É muito bom isso. Opa. Qual é, Charizard? Qual é, mano? Marca de bala. Cadê o Júnior? Nós não perde um arrochado. Ah, perde sim, às vezes perde. No Fortnite não, digamos. Eu e marca de bala tava como... Eu perco, pelo menos. Não, você não, pô. Você é o melhor de todos. Sim, perco. Uhum. Todo mundo. Uhum, perco. Uhum, o melhor. Uhum. O melhor que temos. O melhor, esse é o pior. Que é essa, rapaz? Tá, um só da fala do outro, pô. Tu tá de sniper? Tem um monte de munição ainda perdida não. Aí, ó. Vou pegar sniper pro futuro. Caraca, eu criei aquela música muito rápida, né? Vamos Chá? Ali pro prédio ali. Não, se agora é o Ares Eletrorisco. Ares Eletrorisco. A zona detalhe, segura foi redefinida. Tinha um player que você baixava a música, o nome dele era Ares. Olha aí. Tá vendo? Não é player, não, era um bagulho de baixar. Era tipo um torrent. Sim. Era o Ares e Alan. É, tipo. Não, era só Ares mesmo. Capibara já mora, vem ruxando no coelhão, marcando ele de bala. Vem ruxando aonde? Ruxando no coelhão. É que ontem a gente tava jogando. Mano, no coelhão. É, não, deixa eu te explicar. Ontem a gente tava jogando, aí ela falou assim, tem um cara aqui. Aí eu peguei e falei assim, marca ele que eu te ajudo. Aí ela falou assim, eu vou marcar ele de bala. Aí quando eu cheguei, aí quando ela falou assim, eu vou marcar ele de bala. Aí eu comecei, né? Aí quando eu cheguei, era um coelho. O cara tava com a skin de coelho. Coelho já tinha sido já. Aí eu peguei e falei assim, capivara chamada, murchando no coelhão, marcando ele de bala, deitando ele no chão. A zona segura está mudando. Não. Eu ouvi tiros. Ouviu? Tiros. Deixa eu aumentar o meu volume, porque eu ouço tiros. Ué? Tiros. Ah, ó, agora eu tô... Esse é um sound surround 8.0, né? É, diferente. Eu e marca de bar. Vou criar um canal só pra isso, bicho. No YouTube? No YouTube, em tudo. Não, tava... Quando a Valuzzi falou ontem pra eu usar IA... Era a única coisa que faltava, porque eu não canto nada, né? Marca de bala TV? Não, não é marca de bala. Marca de bala é o nome secreto da Char. Vai ser um outro nome. É meu nome que eu uso só pro... Só pros FPS. Só pro FPS. Vamos seguir adiante. Bora. No caso, a marca de bala é em mim, geralmente. Meu Deus. O que deu? Oh, sniper. Bom, mas de onde, viu? Não, só vi quando eu caí. Deixa eu ver se eu enxergo a luz. Não vai pra luz, gente. Mas é lá da frente. Não, mas não é pra essa luz que eu tava falando. Estão atirando em tu aí, rapaz. Vi que não me avisa. Estou sob fogo. Onde é que tá vendo o que? Wicked sick!
avistado. Preciso de ajuda, preciso de ajuda. Ajudei. É não, tá vindo gente. Já foi, filho. Já foi? Boa. O rapaz é pro player, né? Não tem o que fazer. Eu sou tem pro. Vindo outro pra cá, ó. Marcar aqui, desgraça. Vai, fogãozinho, vai. Estou sendo atacado. Filho da. Calma, eu acho que tem das tempo das de curar. Costas. Na frente, na frente. Na minha frente. Ah, é dois, mano. É dois times. É dois, é dois. Uhum. Essa play aqui foi boa, tá? Morremos, mas. Morremos, não, mas. Foi. Não, live de pro preia lá no Ares. Aqui. Aqui é só. Aqui preia. É só marca de bala. É problemático, né? Que isso, Digão? Que isso, Digão? Você me chamou de problemático, Digão? É nada. Não, é eu. Eu tô triste agora, bicho. É eu. Quando eu falo, tudo bem, mas, porra, agora eu tô triste, velho. Eu tô dormindo. Não. Acaba tudo. Deleta, deleta. Exato. Aqui é podre prey, de podre, meu amor. Meu Deus. A cacau. Já faz o podcast. O podcast mais pod. Exato. Vou até, dia, vou até tomar um agora no bar. Eu vou. Qual é o bar de hoje? Tchau. É o. Não, pera. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vamos abrir aqui as caixas da esperança. Tive que vir aqui. Beleza. Estou verificando. Beleza, beleza, então, mano. Relaxa, fogãozinho. Muito obrigado aí, mano. Vou abrir aqui as caixas da esperança, vamos ver. Ô, Charzinha, os docinhos que a gente. Ó. Resgata. Caralho, dá até pra ganhar iPhone, doido. Dá pra ganhar coisa, né? Bota aquela música do. É, da Roda da Fortuna. Maoi! Maoi! É verdade, hein? É, enquanto você abre o negócio pra dar emoção. É o peão da casa própria, não é? Isso, do pior da casa própria. Especial, isso. Ganhei uma bola. Ah, cadê o luz? Como é, amigo? Como é, amigo? Agora não é mais monobola. Ô, oh, que isso? Eita! Isso! Eita, que rapaz! Papel. A gente confidencia as coisas pro cara e ele vem expor assim ao vivo. Rocket League, pô. Lembra, não? Não era Rocket League, não. Era Hunt. Nossa. Ô, louco, ganhei a arma. Obrigado pela apresentação, Leozinho. Que isso? Ah, é uma Origin 12. Tem tiro nesse jogo, supostamente. Caraca, se vai ser top. Tiro do nosso time, aí eu já não sei. É verdade. Sim. A vitória virá, agora no nosso time já não sabe. Não sabe. Eu também sempre quis ganhar iPhone nessas coisas, fogãozinho, mas nunca aconteceu. Vitória, minha prima? É. Não joga, não. Tá ausente. Abram as portas da esperança. Vixe. Eu sempre me perguntei se me mandariam da China se eu ganhasse. É, você pode ir apostando, pode ir tentando aí, quem sabe um dia, né? É verdade. Você só vai saber se você vai ganhar se você for participando. É verdade. Se achar no tiro na parede atrás do inimigo, eu vou ficar triste. Olha, eu prometo pra você, Leozinho, que antes de acertar o inimigo, eu vou atirar em várias coisas menos no inimigo. Que isso? Ô, Ares. Diga lá. Vou sugerir uma música. Pra quando você for abrir a. A live. O item aí. Mandei no. No Discord. Bereta. Só sugestão. E aí, Gil? É verdade. Corre. Perto de coisas que explodem, verdade. Pois é, Gil, tô com medo. Ah, mas você já levou tiro sem querer no Fortnite, tá aí, ó. É verdade.
Bem, bem traumatizado. Pedi pra entrar, recusar. Já. Claro. Ih, tô quase na K98. Ih, é hoje, hein? É hoje. É hoje, hein? É hoje, conseguiremos. Uma playlist bolada aqui, eu ainda não consegui fazer aquele negócio não, Ares do Discord, porque Sem eu não problema. Achei no Discord o negócio. Fique em paz. Mas aí eu posso ver qual é a playlist de hoje. Se você quiser, depois a gente faz isso. Show de bola. Eu tentei fazer, mas não... Tá bom, no problem. Opa, muito obrigado aí pelos likes. Ô, louco, quanto like. Muito, muito obrigado. Vocês estão bem, gente? E aí, Lelê? Ah, eu sei, tô ligado, Lelê. Seja bem-vinda, tá? Espero que você curta. Opa, muito obrigado por seguir. A playlist de hoje tá fixada aqui em cima, hein? Fixada em cima. A playlist do dia... Eu vou ouvir a mesma playlist dela. Mas quem quiser, pedir música, exclamação SR, fiquem à vontade. Vixe, upstream timeout, abra pra nós. E aí, Lelê, tudo bem? Ontem o PH tava aqui na live. Ô, Fogãozinho, eu só tudo não boto SR porque eu tenho nervoso. Tudo ótimo, Lelê. Ó, quem é essa? Miliciros. Miliciros. Agora eu tô vendo The Weeknd com Ariana Grande. Olha aí. Você costuma jogar alguma coisa, Lelê? Deixa eu mutar aqui pra não atrapalhar você, já. Relaxa, então, Fogão, é que é o seguinte. Vamos dizer, você vem e bota um pacote. Aí outra pessoa vem e bota uma música eletrônica. Entendeu? Aí outro vem e bota rock. Ou tipo, tá ligado? A pessoa bota eventualmente alguma música. E aí, Gilzão, corre enquanto dá tempo. Estamos tipo tentando. Assim, ô, garotada, muito obrigado pelo like. Boa pra live, sabe? Que pode estar pra nós estamos aqui jogando um Blood Strike. Com nossos queridos, com a nossa querida aqui, Charzinha, que é a capivara charmosa, o senhor Digão e o Avaluzes. Ela tem medo que ferre a playlist dela. Exato. Ah, faz sentido. A zona segura foi redefinida. A minha playlist, como é ferrada, então não tem problema. Mas não tá só, falando. Sabe, que às vezes tem música que tem uns negócios muito pesados pra Twitch, entendeu? Aham. Não. Aqui tem uma missão. Oi, tipo... canalha, boa noite, seja bem-vindo. A garotada tem que entender que cada um tem o seu... modo, cada né, de... um com seus problemas, né? Aqui cada tem uma missão. Um com seus problemas. Cada um tem o seu modo. É, ema. E tipo assim, sabe? Às vezes, sei lá, eu tô jogando um joguinho fofinho, aí do nada alguém bota tipo uma valesca popozuda pra tocar. É verdade. Entendeu? Tipo, aí eu vou pular a música e a pessoa, ai, ficou, pulou minha música. E já foi o que tinha de loot. É. Cupim já. Cupim já comeu. Esse lugarzinho aqui não tem quase nada de loot. Peço vacilo pra vamos perdão. Vamos lá pro outro. Lá, né? É, essa última que ela lançou, a proposta é mais romance mesmo, mas é. Né? Mas a letra. É mais um carro ali atrás, ó, se você quiser. Dá pra tirar o zoom do minimapa? Dá. É Alt F4. Ô, Dinei, valeu. O zoom do minimapa? Você tá jogando um pubzinho hoje, ô canalha? O que você tá mandando a braba hoje de FPS de noite? Estamos sendo rastreados. Quem, PUBG? É o senhor, Júlio.
Ih, tá me rastreando, então você é fácil de mim. Não. Relaxa que se eles me passarem, um ótimo local. Vão ser presos e a gente ganha a partida, porque não pode passar capivara. Tá caminho do alvo. É legal. Tá valendo a pena jogar PUBG ainda, cara? Eu ainda tenho que testar pra ver qual é que é, que eu nunca joguei. Eu tenho que testar PUBG, que eu nunca joguei. Rainbow Six, que eu também Raven nunca joguei. Raven Six Siege. O pessoal já acompanha o campeonato deles, né? É, dá pra ter de pet. Mas nem sempre vai ser permitido, né, Fogãozinho? Você já viu aqueles casos da capivara que o governo levou embora? Ai, que susto, Valu. O governo não faz barulho, né? Nem faz barulho. Como é que é essa história aí? O governo levou uma capivara? Como que é o papo? É porque... Não, é porque tem... O governo sequestrou a capivara? Não, levou embora aquele carinha lá que cuidava. Cuidava de viver tanto. Tinha o cara da capivara Filó e tinha uma mulher da capivara Jorge. A zona segura está mudando. Era uma capivara lá de Rondônia, ou Roraima, se não me engano. Bati um K de curtida aí pra te ajudar. Obrigado, querida. E ela pegou a capivara achando que era um cachorro. Nossa. E aí, tipo, a capivara cresceu pra caramba. E o nome da capivara era Jorge. É parecido, é parecido. Aí ela fez aniversário de um ano pro Jorge com um bolo gigantesco. Ô Lele, obrigado, viu, pela força. Valeu. Gigante... Você verdade. Procura aí, tem na internet a história. Eita, pô. E aí, beleza. Sniper lá em cima. Aí. Sendo bandagem. Mas por que tu não avisa que vai rushar pra gente ir te ajudar, cara? É porque eu tava mutado. Mas vou chegar nas costas dele aqui. Chegando aí, João. Sob fogo. Inimigo avistado. Já virei caixa. Tem quantos aí? Um só. Me derrubaram. Você virou caixa, pior os bombom. É muito mentira. Ai, que delícia. Precisamos de ajuda aqui. Ela acabou com o Leclerc. Eu tô indo aí. Se eu vou conseguir chegar aí, já são uns 500. Eu recomendo, na real, vocês tirarem. Mata um só, então acho que tá de boa. Aí. Derrubaram, é só executar. E só... Tem um sniper lá atrás. A charzinha amassante. 10 segundos pra eu voltar. Fica bem atrás da árvore. O Avalu refumando a granada. Esse é achado. Na sua cabeça, Valu. Caralho, o Avalu estava atirando na char. Tá. E deu uma fumada na granada ali. O aliado é inimigo. Para. É, só tava saindo fumaceiro. Tem dois caras vindo, Digão. Top. Eu acho que não vale a pena tentar salvar outro. Tentativa sempre vale. Ai! A tentativa sempre vale. Tá com ela, entendeu? Tava jogando pro vizinho de criar até agora há pouco. Aí vai assistir e esperar meu pedido. Ih, pediu o rango. Aí sim. Essa foi boa, time. Putz, tiraram o servidor. Mas eles tiraram pra manutenção ou pra sempre mesmo? O que acontece, Char, é que eles unificaram os servidores com os do... Como que é? NA com SA, se eu não me engano. Entendi. Aí tem pouco player BR, aí tá caindo mais gringo, mais server gringo. Onde é que nós vamos cair? Aqui no checkpoint? Cai aí que eu te sigo. Bom dia! Onde é que tá? Fala feito seu cachorro. 70 ml por 10 reais com cabelo. Pô, cabelo é brinde, né? Por esse preço aí. Você devia agradecer por ter cabelo, é um extra. É. Pô, tá baratíssimo. Né não? E cachorro que? Você tá bom, Fest? Bem-vindo à live mais noob do Brasil. Pegar um alguizinho no recorde. Nossa, esse jogo é gigante, não tem luxo nenhum, mano. Será que você diz é que... É um dos problemas desse jogo. Meu Deus. Ele tem uns mapas enormes, mas o loot tem muito pouco. Opa, achei um nada.
É que tem áreas que tem mais loot e tem áreas que tem menos. Bem pude. Só vi geladeira até agora. E aí, amoroso, bem-vindo à live Maios no meu vídeo. 28 marshmallows jupô. Cara, mesmo com cabelo, tá valendo a pena, hein? O quê? Não, é porque o fogão pediu um açaí com cabelo. Só que o açaí veio baratíssimo. Eu falei que o cabelo é brinde, né? Não é? Aí sim, hein? Eu tô bom também, cara. Tô... Eita. Tô sendo carregado aqui pela galera nesse jogo aqui. Como eu sou iniciante, aí fica... Uhum. Tem que pedir ajuda. Uhum, tá sendo carregado. Uhum. A zona segura está... Pro lobby, se você for. É, pro lobby... Oh, não, pera, o quê? Não, não foi o que... Uhum. Deixa de papo, que é essa, rapaz. Uhum. Eu acredito. E fogãozinho, seja bem-vindo. Bem-vindo à live mais noob do Brasil. Eu não segui aqui crime, olha só. Aí, aí, vamos pra onde agora? Eu tô aqui na Disney, cara. Ai! Tá na Disney? Não, tá onde, homem? Este é um ótimo local. Fogãozinho, bem-vindo ao canal. Obrigado pelo follow, bora, querido. Menor que 3. Deixa eu fechar o chat da Shara aqui, que chat da Shara é esse, bicho? Eu tô vendo três chats aqui, tô ficando doido. Deixa eu só acompanhar o meu mesmo. Fui fazer uma lasanha, perdi o micro-ondas. Peraí, tu queimou a lasanha? Igual meu pai queimou o pão? Aqui. Boa noite, Celebi. O Avaluz tá lá longe, ó. Tão distante. Cadê o Avaluz? Ah, o Avaluz é assim mesmo. Lá no Shurek. Tão distante. Tive que tacar no foguete de estreza. É, boa. Não tenta fazer mais nada. Tem um carro chegando. Tem um carro chegando. Como é que tá? Mas o carro aqui tá indo pra aí, velho. Boa noite do mal. Esse cara me ignorou total. Eu tô ouvindo todo mundo duplicado. A zona segura foi redefinida. Dá exclamação multi aí, garotada. Quem quiser acompanhar os dois. Ai, tá aqui. E aqui, ó, na minha exclamação capivares. Pode ser capivares também que pega. Eu criei o comando, mas eu tenho dificuldade de lembrar dele. Tudo bem, eu te lembro. Inimigo aqui. Tudo uma puta. Isso. Mas o Avaluz também tá lá. Não, Avaluz é a Disney em pessoa. Nossa, ó. E acerta o segundo. Um micro-ondas 24, geralmente é 12 minutos, 15 estourando. É, talvez o micro-ondas já tava nas últimas, né? Dirija seu alvo. Sniper. Derrubei o sniper. Amigão, você não é sniper igual o pai, tá? Inimigo avistado! Também tem um tiro nele. Ai! Morri. Pode vir, só pra cá. Não, dava tempo. Costa. Ixi! Ficamos em quarto? Como assim, cara? Tinha acabado de começar a partida. Como é que é sacanagem? O cara é brabo, é nada. Aí, ó, gente, ó, vamos curtir aqui o Ares, ó. Clica aqui no sininho. Clica, curte, compartilha, dá aquela dedada. Ah, que eu tô como ele gosta. Bota pra torar. Manda no grupo da família. No grupo do serviço, do trabalho, do... Exatamente. Sua tia, avó, da escola. Quem tá cansado de trabalhar, manda no grupo do entendeu? Trabalho. Manda junto com o grito de bom dia. Bom dia! A música que você me mandou, Avaluz, ela tem copyright? Pra eu rodar a roleta? Manda pro personal trainer. Vem, Avaluz! Vizinho. Oxi. A música que você mandou no privado, ela tem copyrights? Então.
É do Kirby, né? Kirby é jogo da Nintendo. Deus me livre. Você, olha o cara que quer te sabotar. Quer me sabotar. Caramba, jogo na Nintendo, ele quer te dar um banco leve em todas as plataformas do universo. A Nintendo, né? A Nintendo, ela deu copyright na Nintendo. Você acha que ela vai pensar duas vezes da copyright na minha live? Não, vamos abrir. Eu já tô sendo perseguida por imitar Pokémon. Eu tô com medo. Um ponto. Vamos abrir aqui as caixetas da fortuna. Maui. Aloha. É verdade. Se tem alguém. Opa, opa, que vai vir, hein? Vem uma camuflagem. Ó, que bonito. Caralho, ela brilha, não, doido. É que eu brinquei que, como eu fiquei imitando Pokémon e é muito parecido, a não entendo ia me caçar, entendeu? Ela não ia entender seu lado. Exato, ela não ia me entender. Cadê a. Não é a hora, hein? Ah, ganhei o XP, XP. Fuzil de assalto. Cadê as skins em aquela que eu ganhei ali, naquela coisinha ali? Por que que não tá aparecendo? Pô, eu tô aqui ganhando um monte de caixa aqui, ó. Deixa eu ver qual é. Ativar, vamos ver. Ah, de 3 dias? Quero não, obrigado. Aqui, mano. É, eu tomo cuidado. Pô, e o delay é muito pouco, mano. O até delay do quê? Da live do Tico Teco. DJ delay. Ah, sim. Até porque tem alguns que eu imito que são bem parecidos, tá ligado? Original. Muito obrigado pelo link, pelo like. Pela participação. É nóis, isso. Eu já venho aí. Rapidão. Beleza. Deixa eu ver aqui, tem uns presentes pra abrir, ó. Duas caixas, coletar. Partida. Ah, é só isso, só. Bota a música aí do Silvio Santos. Maui! Quem que aí tem? Já acabou a live? Não, pô. Tô agradecendo aí a garotada, porque eu tô no TikTok também, o Fed. E lá, a live tá com 1.000 e poucos likes já. Doideira, né? A minha melhor imitação? Minha melhor imitação é Pikachu. Imita aí. Peraí, deixa eu pausar minha música. Muta, banha, bloqueia a Nintendo antes, peraí. É, calma aí. Vou dar banana Nintendo aqui na live pra ela não assistir. Barra ban Nintendo of America. Boa. Vamos lá. Pode imitar agora? Pode. Não tem nenhum estagiário da Nintendo aí, não. Tem não. Que bola vai. Tá. Aí, ó. Pikachu, choque do trovão. Pikachu. Eu até tomei choque aqui, bicho. Chocante. Cuidado. Chocante. Fogão, tá ligado naquela mina do YouTube e bota todos os pokémons e vai imitando um atrás do outro? Eu já fiz a mesma coisa que essa mina faz. Ô, louco. Ah, aquele vídeo lá? Aham. Uhum. Caraca. Boa parte das imitações eu aprendi com essa mina. Eu sei que eu sou dodói, obrigada. Que é isso? Não, peraí, peraí, eu vou banir, bicho. Quem que falou isso? Do mal. Ah, não. Ô, do mal, você não é do bem. Com esse nick aí, tava esperando o quê? Nava. Alucinações que a Colt 25 existe, tá ligado? Pô. Já ouvi falar de uma tal de citação 25ª. Ah, essa não existe, não. É artigo da Constituição, isso? Isso. Ô, louco! Eu não conhecia esse comando na tua live, não. Tem aqui. Imitou a granada? Não sei, imitou a granada, não existe? Não existe granada? Ixi! É porque fogão. A Colt 25 que não existe. Ela não existe no canal do Ar. Ganhamos na sorte. Exatamente. Ela não existe. Boa, Digão! 93k, hein? Quase a premiação máxima. Não é daqui, entendeu? É a Colt 25 de lá. E existe aqui? Não,
aí também não existe, não. E por algum motivo, é a favorita do mal. Por algum motivo desconhecido, né, Chá? Vamos soltar aqui. Boa, digamos. Eu vou ceder a liderança pra um de vocês aí. Pro Digão, que é o melhor. Não. Mas Digão, você lidera. É porque ele é o rei de. Pula, cara. É contigo. A casa é tua. Gostou, fogãozinho da Cult 25? É sucesso aqui, é a Cult mais solicitada do Brasil. Se tivesse um computador de Cult, com certeza essa seria a mais utilizada e 90% das vezes todo mal. Qual será o motivo, hein? Qual será? Peguei uma granada aqui, hein? Opa! Habemos inimigos aqui junto comigo. Tá bom. Deixa eu pegar uma arma aqui. O que tá sapateando na minha cabeça aqui? Ah, é? Inimigo avistado! Já caí. Eu vou morrer. Já caiu todo mundo já. Tá vindo aqui. Serei executado. Virei caixa. Vem aqui, Meg. Aham, virei caixa. Eu tô dentro do negócio aqui. Cuidado. Tem corte também, Ares. Cara, só tinha 5 balas, mano. Eu derrubei 5 caras, velho. Sai fora ou vai se arrepender. Eu derrubei 5 caras. Agora é minha favorita também, fogãozinho disse, hein, Char? Gostou da 25ª, hein? Já era. Fala aí que você não é bobis. Onde é que vocês estão? Vocês estão no mesmo lugar? Eu tô no ar. Eu morremos. Todos mortos. Eu vou cair perto da caixa aqui. Beleza, Digão. Vou cair também. Gostou da 25ª citação, essa é a famosa, popular, a solicitada, a requisitada, a amada. Cult 25. Ixi! Ganhei um aqui. A zona segura está mudando. Ganhou uma kill? É, o cara não rilou. Não. Eu derrubei 5 caras naquela hora. Ah, isso aqui. O cara não levantou, amigo. Vão cair aqui, eu vou esperar aqui. Tô aqui. O Júnior tá aqui. Alô, bem-vinda. Ah, o Diego Mal. Bem-vindo à live mais nova do Brasil. É inimigo ali? A caminho do alto. Inimigo aqui. Vou nem pra lá. É sniper ou é? Tinha dois ali. Eu peguei um aí. É gente comum. Peguei minha. O quê? Você tá parecendo um inseto com essa roupa. Não, quem de tá novo lá na frente do bicho? Sniper é o jeito normal. Não parece, não. Muda o jogo, mas não muda a ofensa. Eu não tô vendo minha cara. Aqui, ó. Dirija seu alvo. Muda o jogo, mas não muda a ofensa. Não tem nada a ver. Tá sonando pra lá. Quem que tá sendo ofendido? O que que tá acontecendo? O que que eu perdi? Não, é que o Ares tá usando uma roupa que parece um inseto. Ela falou que eu sou um inseto de verme insolente. Meu Deus. Que não, o complemento foi você que botou. Só falei inseto. Eu aumento, mas não me vem. Vamos se controlar, crianças. Não pode ofender o coleguinha assim. É verdade. Mesmo que o coleguinha mereça às vezes. Ô, oh, pera, como assim? Ei. É uma referência grudada na outra, bicha. Muito bom, cara. Au, que susto, Meg. Late do nada. Que isso? Meg, vem aqui, minha filha. Tem que ter um papo com você. Ai, caramba. Não aguento, velho. Ó, tem arma.
Meu Deus. Ai, mano. Ah, tá vendo coisa? Mas você sabia que as minhas cachorras vê coisa, o fogão? As minhas também. É. É, elas enxergam. Mas não, não foi coisa normal que eu quis dizer, não. Ah, tá. Coisa normal. É. Tu quis dizer coisa anormal. É. Ah, elas enxergam coisa normal também. Coisa meio supernatural. E se eu vou passar aí, ela vai ver. De graça essa. É nada, a Valuzinho me paga assinatura pra eu ofender. O top premium. Oh. Ixi, entra aqui. Entra no. Vai, Pix, vai, vai. Pô, eu vou começar a cobrar isso aí, pô. Segure firme. Vira a caixa já, já. Calma, tô aqui. Eu faço um box. Tá caindo um adiante. Usando obrigado. Vantagem. Com e sem grifo. Não vai ter, eu tenho pouca cura, então não vai adiantar muito. Defensora? Usando Fogão. Kit médico. Essas duas aí, qualquer coisa, elas são primeiras. Beleza. Obrigada, Fogãozinho. Sem palavrão agora, por 10 minutos. A zona segura foi redefinida. Usando bandagem. Ah, eu preciso de cura agora pra não queimar. Usando kit médico. Não. Eu consigo dropar, Digão? E kit médico? Acho que consegue. É? Como? Mas eu. Aqui, ó. Tem gente vindo aí, tem gente vindo aí perto. Marquei aqui atrás, Digão. Aqui na minha frente. Puta merda, já me derrubou. Joguem gás neles! Usando bandagem. E tem quatro. Deu bem um. Ah. Não deu bem dois. Dropa a bala aí. Boa noite, Haruquinha. Seja bem-vinda. Vai, acelera. Aí. Então. Vou virar a caixa. Double kill. Aqui tem arma. Tá indo aí atrás de ti, Ares. Tá. Ah, respeita, respeita. Usando bandagem. Tem mais? Peraí, peraí. Tá caindo lá adiante. Vem aqui, Digão, vem aqui, Digão. Eu saí daqui ou não? Segure firme. Vem pra cá, Charzinha. Charzinha, pra cá, Char. Tô indo. Matei um time, tá? Me cura, Digão. Não tenho como. Lutei os meninos pra trás ali, ó. Matei um monte ali. As bags de DBD? Tá falando do quê, Haruquinha? Drop? Achou? Achei cura. Tô usando. Uhum. Calma aí. 20 melhoras pra senhorita. Ó o gás vindo. Usando bandagem. Aqui tem arma. Eu tenho um monte de arma boa aqui, viu? Toma muita água, capricha. Nos alimentos. Vamos pra safe? Ah, tá. Então, safe tá perto. O rolê dessa bad. Nossa, é essa como play se foi doida, hein? Os drops do, do Dontinho. Opa, tô tomando tiro, não sei de onde, da frente. É, eu ouvi o tiro. Sniper de novo. Usando tá no... bandagem. Tá na só direita. Vai, só vai. Ó, tem um cara lá, ó. É o alvo. Tomei. Caralho, tem time todo na minha frente aqui, velho. Muito perto. Derrubei dois. Boa. Foi derrubado. Inimigo avistado. Dirija seu alvo. É a luz. Tá bom. Vai pra onde? Nossa, cara. Oh, que play, hein? Joguei boa, o que não boa, sei boa, nessa, hein? Quarto de novo. Eu também joguei o que eu não sei. Ó, vamos eu joguei? Compartilhar. Tranquilidade. Eu joguei? Aí, tipo, eu testei. É... o State of Decay, mas eu não gostei do combate, assim, sabe? Você não gostou? Eu tento muito ficar do combate. É, eu não curti. O resto do jogo eu curti. Mas o combate eu não curti, assim. O que que ela não curtiu? State of Decay, o combate. Poxa, eu saí do time aí? Não sei, saiu. Vou pegar a janta e já volto. Vai jogando aí. Não, pô, fica no time. Avaluz. Não sei se vou demorar, caramba. Não, tem problema. Pelo menos você fica respawnando pra nós. Você fica vivo e...
É, você garante que a gente vai continuar coisado. Estratégia. Já você vai ser mais. Não, o quê? Vai lá, até mais. Você é útil por uma vez. Me... Então, não fala assim, tipo. Se aparece o progresso dos drops, eu acho que você tem que fazer o seguinte: abre o DBD e vê se o item já foi pra lá, entendeu? Porque às vezes tem que, tipo assim, abrir o jogo pra ver se o item tá lá. Você chegou a olhar se caiu já no jogo? Não, porque geralmente... Ah, tá, entendi. Entendi. A Valuzi quer me sabotar, bicho. Ele mandou a música da Nintendo pra tocar na live. É que geralmente os itens que dão no DVD é pra itens em game, entendeu? Por dois inimigos. Então, o que você acha de cair aqui? Esse é um ótimo local. Peraí que... ali é bom. A zona segura foi redefinida. É, mas é uma área que vai bastante gente também. Mostra as coisas do Dante. Tem mais gente pra gente matar. Vambora. Não nos matar também, né? É, então, é porque deve ser item dentro do jogo, entendeu? Então, você vai entrar uma live que tiver DBD e se tiver o drop ativado, vai dizer em cima da, entendeu? Tipo, vai ser na live que tem o drop ativado. Não é qualquer live que tem drop. Na parte é do chat. Jogo. É tipo live de Dont, entendeu? Tem gente que tem o coisa de Dont, tem drop de Dont Start, tem gente que não tem. Ah, eu tô ligada. Por isso que eu até estranhei você falando de olha a skin, DVD. Olha a skin que eu ganhei, Digão. De arma. Roxa. Eu não consegui achar essas skins, cara. Eu ganhei no... dropando a caixinha ali. Sim, eu também ganhei dropando a caixinha ali, mas não apareceu pra minha skin. Eu apliquei na hora, DVD, mano. Mas eu tenho que olhar. Eu peguei o ourinho que tinha ali? Não sei. Deixa eu ir pra outro lado. Bora. Vamos ficar meio de olho porque a safe vai fechar já. Beleza. Vou passar. Pô, eu ganhei uma skin de mó da hora, só que é de 12. Eu não gosto de 12. Pô, aquela skin bonita. Aquela da abóbora. Eu queria que tivesse granada. Granada? Aqui tem arma. Da GGS aqui. Pô, tem uma. Tem uma SMGzinha aqui. Tem uma arminha aqui, ó. Marquei no peixe. Uma SMGzinha azul. Marquei uma AR ali. A R? Que cor que é? Tem uma loja aqui, ó. Tem um lojinho aqui, ó. Aqui tem loja. Eu achei uma do sniper douradinha aqui. Achou um carro. Tem um caminhão aqui caindo, mas não fui eu, tá? No carro? Eu tô. Nada, vamos pro carro então, porque a safe tá boa. Nada é mais gratificante do que dar uma motosserra na mão da Char e ver ela a felicidade. Só não precisa me atropelar. Cara, uma pena que a gente tem motosserra. Não, não vou te atropelar não, pô. Aqui é... Cadê o Júnior? Ah, MR. O Avaluzzi fica. Vai, mulher, acelera, Rubinho. Tá lagando
As minhas armas estão boas, eu preciso de mais munição que ali não tem. Ouço tiros. Tá ouvindo tiros? Cara, meu jogo... Tão ouvindo, gente? Tô. Tá, meu jogo tá lagando e parece que tô com problema de conexão. Vamos chegar nesse lugar aqui, lutear munição. Eu tô dirigindo bem, tá vendo? Tá vendo? Viu só? Isso aqui é a tristeza do criador. O criador... É a tristeza do criador, mas é a sorte é nossa, né? Quem sobrevive. É, exato. Vocês que estão dentro do carro. O criador quer criar e você não colabora. É, mas a gente que tá dentro do carro sobrevive, né? O que é uma vantagem muito grande. É, e se você sobreviver, você pode criar conteúdo. Porque criar conteúdo morto fica meio difícil. Será? É um conteúdo de outro mundo daí, né? É. Exatamente. Opa. Tô sendo atacado. É que tô tomando tiro. Opa. Aqui. Tá tomando tiro? Tem arma. Nossa. Então atira de volta. Aqui, ó. Onde é que tá o... Dirija seu alvo. Cadê tu? Tá aí sim. Derrubei. Nossa, que tapa! Vai lá, tem sniper lá em cima. Granada! Deixa eu me curar aqui. Eu vou cair aqui. Ai, tem um sniper do lado. Tem um sniper do lado. Eu tô tentando fugir pra sobreviver, mas... Inimigo avistado. Tá difícil. Eu vou morrer. Consegue te rilar, Digão? Consegue. Segure firme. Se chegar aqui. Parou. Tô aqui já. Parado. Oh, guys. Tem um sniper, tá? Oh, guys. Sim, a gente viu o sniper. Usando bandagem. Vou usar minhas curinhas aqui. Essa nós estamos dentro da safe. Nós estamos fora da safe. Não. Não? Vamos, Ares, que nós estamos fora da safe. Pera, mas o cara tá muito perto aqui, velho. Mas a gente tem que dar um jeito de sobreviver agora. Isso, puxando eles, eu acho. Estou sob fogo. Filho da puta. Aí de novo. Pegou toda a equipe. Atrava a luz, tá? Inimigo avistado. Inimigo avistado. Ai. Derrubei dois e morri. A zona segura foi redefinida. Do gás. A zona segura foi redefinida. Boa, Charlene. Quem é esse que eu tô vendo? Que tá indo em direção do gás, vai pro outro lado. Pro outro lado, pro outro lado, mulher. Foge do gás. Não. Pera aí que eu tô caindo. Eu tô caindo. Vou cair. Cadê vocês? A Char tá pra trás e eu tô no... Tô voltando, vou voltar agora. Tá voltando. Eu vou cair aqui onde eu tô vendo o sinalzinho do Avaluz, ó. Sinalzinho do Avaluz, tá bom. Vou cair lá. Meu Deus, meu ouvido. Tem um momento de... Emoção, eu sei. É. Aqui, ó. Tem um cara aqui. Dirija seu alvo. Depois me passa o cupom, tá? É. É CAP 20, tá? É CAP 20. Obrigado. Tá, eu vou querer depois. E como você já fez alguma vez? Inimigo avistado. Talvez o desconto seja maior. É, o desconto é maior. Inimigo avistado. Corri de novo. O cara tá me... Prelo. Eu tô vivo ainda. Liquidados. Falei sim. Patético. Eu tô escondido dentro dos bunkers aqui. Esconda-se que o cara tava na tua cola, Digão, eu acho. E eu atirei nele e distraí ele. Aí ele não vai te incomodar. Não, é que dá tempo de eu lutear, pelo menos pegar munição, né? Sim. Eu me sacrifiquei pra deixar o melhor. Estão rastreando seu esquadrão. Vou sendo rastreado. Vai, Digão. Pressão. Achei muito lindinha essa caixinha de Halloween. Não é? Laranjinha e tal. 4 segundos pra voltar. 2. Voltei. Caiu contigo, Digão? Pode cair junto aqui. Tem arma por aí? Se tiver, marca no chão pra cair direto no lugar, por favor. Se você ver, aqui perto. No bunker tem, né? No bunker tem. Vou cair no bunker, então. Por onde que você subiu?
Pela tirolesa. Tiros, tiros. Na minha frente, furro, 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 furro. Ele derrubou. Não deu tempo nem de pensar. De volta. A zona segura foi redefinida. Quer dizer, se você sobreviver, eu vou. Eu tô meio longinha pra tentar sobreviver. Então eu volto. Acho que não volto. Essa foi boa, time. O Avaluzzi. O Avaluzzi tá vivo ainda. Calma, Digão, você voltou, vai. Eu voltei? Aham, voltou. Mas já onde volta é pra safe, estão? Nem volta onde, ele, onde a Char tá, não. Eu vou, tá não, cercado. Eu vou cair na caixa aqui, ó. Beleza. Vou cair na caixa aqui. Cadê tu, Júlio? Eu tô... de ele saudade. Tá guardando a reanimação. Ah, eu vou cair na frente do inimigo aqui, mas daí é pra me ferrar também. Ah, eu só volto se me comprar. Eu... Ah, não, a reanimação de 15 segundos. A segura está mudando. A Valuz voltou, tá, então ali. Acho que a gente vai perder essa partida agora. Cala a boca. Ferrou, a Valuz tá de volta. Eu vou morrer já já. Beleza, eu vou cair longe, tá, gente? Eu vou cair pra mais seu alvo. Assim. Vai, cai longe. Temos aqui a partida. Cai longe pra dar chance. Vai cair um aqui perto e eu vou morrer já já. Vamos ver se eu consigo correr. Dá chance pra quem sabe jogar. Já fui. Decisão do céu. Aqui tem arma. A zona segura foi redefinida. Cara, o som que quando você morre, ele sempre me dá susto. E o som sempre quando você morre me dá susto também, que é quando você grita. É bom porque é Halloween, né? Pra ver se o coração tá funcionando bem. É. Próxima parada, Cadinha. A zona segura está mudando. É pra dar emoção aqui. Vocês voltam, né? Exato. Eu acho que eu volto. Inimigo avistado. Eu volto. 85 segundos. Voltei. Não voltou. Vou cair aí onde tu tá. Comigo? Aqui tem arma. É. Tem, marquei uma arma aqui pra eu tu. Não tive... Que maneira essa skin, o zóio flamejando ali, ó. Tem uma bolinha vermelha, ó. Ah, é tipo um disco. Fantasma. Exato. Nossa, saudade de estar ali. Saudade demais. Não, eu tô dentro da área que tu tá. Ah, não, mas é pra você cair junto comigo aqui. Ah, não tinha como. Já tava, o paraquedas já tava bem em cima. Eu caí aqui já. Vou de caixa. Vai pra parte de baixo aí, Digão. Pula esse container aí que eu te rego. Não, pera, não para pra cima. Não, caí. Jogaram uma. Uma bomba de veneno ali. Meu inimigo eliminado. Oh, e o aqui tem cachorro. Inimigo avistado. Ah, meu Deus, segundo eu acho. Segundo eu acho. Nossa, vai tomar um segundo pra ele voltar. Não voltava mais não, pô. Foi boa, ah, era pra reanimar o tempo. Uhum. Tururu. Que play, hein? Matei pouco, mas foi. Tururu. Eu não matei nada, mas eu tô aqui no apoio moral e ensurdecendo vocês aí. Ah! Pode jogar sério? Isso desse mais. O que foi, Valuz? Pode Oi? Jogar sério? Se fosse pra jogar sério, a gente nem te aceitava no time. Meu. Nossa. Fosse pra jogar sério, jogar nem tava jogando. Que é isso? Isso, cara. Eu só sei
podia jogar sério no Fortnite, que aí você dá uma serra na minha mão. É verdade. É só pra ver a alegria da chazinha, bicho. Ali vale a pena. Ela vai abrir o sorriso todo mundo. Olha o que eu trouxe pra você lá. Começa a gritar e... Se a pessoa não sorrir, ela vai abrir o sorriso da mesma forma. É verdade. A serra. Ó, ganhando um item especial aqui, ó. Ganhei uma abóbora. Ó, a caixa. Abóbora? Abóbora. Tem abóbora? Tem abóbora. Tem equipar a abóbora. A caixa é uma abóbora. É. Abóbora. O que é isso aqui? Voucher de ouro. Uma abóbora é pra pegar alguma arma de uma coleção. Pra você que é menino de ouro. Ah, que pra tentar, né? Abóbora. Ah, que doido. Você derreteu. O quê? Meu Deus. Meu Deus. E aí, Chazinha, tem que fazer o Digão rir, Chazinha. O Digão, ele tá com um amigo dele, o Eno. Ele tá com o anel do Eno. Meu Deus, a luz. Pra quê? Fala aí. Chegando no teu nível. Me desanimou agora. Foi mal, tô andando muito com Ares, desculpa. Tá tudo bem, hein, Chazinho? Peraí. Perdeu uma charge. Acho que ela falou que já volta, né? Falou? A zona segura foi. Depois dessa, acho que ela não vai querer voltar, velho. Eu tô. Ela fez um cacau, eu fiquei surdo. Voltei. Alô? Alô? Este é um ótimo local. As minhas doguinhas também soltaram uma granada aqui. Ih! Abri a fui limpar porque. Nossa, tô tonto, meu Deus do céu. Quando eu giro, vocês viram? Sim. Sim. Entendeu? Eu girei pra fora e apertei o X, porque, nossa. É por isso que a gente desprende. Eu não tenho labirintite, agora eu tenho. Como é que porque é eu tô mal acostumado. Sabe aquela música Aleleque, Leque, Leque? Então, é isso. É, girando. Eu me perco na queda desse game, cara. É muito diferente dos outros, tá ligado? Se eu for jogar PUBG... Queda normal, eles. Lá vem pra baixo. É que eu sempre caio pra cima. Se eu for jogar o PUBG, por do exemplo, conto. Eu não caio mais no certo. Trentão. É. Uhum. Milagre. É, eu falei quase que termina com um, ele ficou quieto. É porque... É que tem visita em casa, daí ele não é verdade, pode. Você acha que ele tá ligando? Eu sei que não, mas... Que isso? Claro que eu ligo. Eiva do céu. É, foi a Catarina mesmo, Haruquinha. E, tipo, e depois que ela operou, eu não sei o que aconteceu, mas o negócio bem estragado. Catarina de Jones. E na frente, ó. Deu bem aqui. Ah, difícil de achar uma arma aqui, mas... Conseguiu alguma coisa que preste? Ô, Digão. Usando bandagem. M4 pra tu. M4 aí, Anjo. Airdrop a caminho. M4, boa. Deixei outra aqui, mas é comumzinha. Você vamos pegou toda a munição dela? Não, eu peguei munição lá dentro. Por que precisa de munição? Eu tô com 28 Ares. Sobrando, mas tá bom. A zona segura está mudando. Tô com 28. Vê se dá pra dividir. É verdade, tiro. Aqui tem munição. Isso, marca a bola, tá chegando. Meu Deus. O cara tava aqui com nós, paradão. É, ele ficou olhando, o que que esses bestas estão cuidando, hein? Né? Derrubaram? Eu derrubei um aqui. Chazinha amassou. Usando bandagem. Tem mais um vindo. Tem outro descendo ali. Acabou. E ele soltou um charcozão. Ó, ali. Tem uma Desert Eagle Sniper aqui, ó.
Aqui tem arma. Eu tô com esse SMGzinho aqui que tá interessante. Pô, eu tô com... Pegou munição, hein? Vocês estão como de munição? Oi? Vocês estão como? Usando bandeira. Pra bem, mim, bem. 200 de SMG e 31 de AR. Tá. Como é que compra cá? Vamos pra safe. Vamos, né? Pra safe. Aqui, ó, comprar munição. Vou comprar munição. É, aí no, na lojinha tem a munição. Ah, quem quer, quem quer comprar safe? Munição? É só comprar 1.500. Eu tenho 5. Ah, vocês. Caraca, vocês estão mais ricos. Eu tenho 3.500. Cadê meu money? Tenho nada? Ali, 9 ó, mil, no, caralho. No não tenho nada, ali, ó, 9 mil. É o que mais tem. Gente. É, não, deixa não aí. Não tem nada, tem 9 mil. O Elon Musk do Bloodstrike não tem nada, aham. Uhum. É, não tem nada. Não, é sempre assim, nunca tem nada. É, então. Por isso que o rico cada vez fica mais rico. Aqui tem uma missão. E o pobre cada vez fica mais pobre. É isso. Não, tá tensa a coisa, viu? Tá difícil, tá difícil. E o motivo todo mundo já conhece. É que o de cima sobe e o de baixo desce. Ah, cadê? Pronto. Achei um pizza aqui na barra de lula. Pronto. Oh, meu Deus. Remédios aqui. Ó, aprontou. Ó, tem cabo aqui, tem cabo aqui. Aham. A risadinha de quem aprontou, meu Deus. Tem cabo aí? Cadê os cabos? Caiu um. Pera aí que eu tô chegando aí. Eu não sei se tem mais. Cobri. Tem uma urb. Tem aqui? Munição aqui. Dirija tá? Seu alvo. Chegando mais pra frente. Ah, na verdade eu tinha que trocar essa M4 e pegar a Kagzinha. Falta pouco pra me completar um testezinho dela. Kag. Esses ícones aqui embaixo no meio da tela faz o quê? É o T e o B. É, o B é o segmentário e o T é pra configurar. Obrigado. Ares. Oi. Pega a M4 essa aqui, ó. Não, eu tô com a KM aqui. O gás tá vindo, tá boa. Vindo. Então eu vou carregar as duas. O gás tá vindo, o gás tá vindo. Ah, mas a gente tá perto assim. O gás. Eu sei que tá perto, mas dá dano mesmo assim. É verdade. Vixe, cada um foi pra um lado, vamos por aqui. O que é essa zona aí? Amarela vindo. Zona de... Amarela é a caçada. A zona segura foi redefinida. A caçada tá vindo atrás da nós. Como é que é, amigo? Foi. Como é, amigo? É a zona da caçada. Mas, gente... Voltou, bem-vindo de volta, cara. Valeu, você tá bonzinho? Welcome back. Welcome back. E aí, você já viu esse game aqui, mano? Esse é aquele que eu tava falando, esse é o Bloodstrike. Ele é super leve, tem pra PC, tem pra celular. Ele é cross, porque ele... quem tiver em outra coisa pode jogar com outra pessoa. Isso, dá pra jogar no crossplay. Eu tô aqui com 240 FPS. Roda no micro-ondas. Exatamente. Diz que tem canivete fácil. Como é? Aqui. Tem tiros aqui na minha frente. Ai! Tiros. Não sei, Eka. Não quero dormir agora, não. Ali em cima. Dirija seu alvo. Que jogo violento. E se eu ruxar ali? Tô indo junto contigo. Oh, que bico. Aqui do lado. Do lado, do lado. Do carro. Subiu? A zona segura está mudando. Eu não cheguei por aí. É a mais 4. Estou sob. Me derrubaram. Tô tomando capa da manga mais, não. Preciso me tratar. Inimigo avistado. Derrubou nós. Carrilando amigo, nós falecemos. Acho que já vi umas gameplay desse jogo. Legal. Pô, esse jogo aqui é gostosinho, cara. A zona segura está mudando. Vocês estão aqui nessa parte aqui? Não, a gente tá morto agora. Isso. Nós estamos na parte de cima, no céu, no caso. Nesse momento nós vamos descer. Isso. A gente foi visitar o senhor Caio. Supremo senhor Caio tá decepcionado. Junta a bola do dragão aí, as esferas pra nós. Ó. Oi? As. Nada, falando de bola aí. Olha!
Que conversa estranha. Não é? Quem é essa de sniper? Onde é? Avaluz. Avaluz. Onde é que vocês estão? Pra mim cair aí perto. Roubado. Derrubou aí? Quanto? Derrubei dois. Dois? E eu vou tentar dois. Sorte ali, velho, nesses caras. Eu tô indo junto. Tá vindo? Beleza. Eu vou cair pro gás. Derrubei um. Outro levantou. Me derrubaram. Ah, tá. Eu tava bem na pontinha. Tinha três. A zona segura foi redefinida. Caça a partida. Airdrop a caminho. Vai, vai, mano. Boa. Tem que subir aquele morralho smoke. Tá sentando um aço. Pode deixar, não. É, vem pela esquerda aqui. Bora, truta. Bora, truta. Tá o cara na porrada. É dois, mano. Eu botei esse carro aí, tá? Eu parei o carro. Sim, senhora, capitão. Será que eu estou aqui em cima ainda? Boa pergunta. Aqui, é player essa porra? Não. Ó, tem uma zipline aqui, ó, pra gente subir. Voltando. Eu vou cair na arma ali, tá? Tá. Aqui tem equipamento. Na caixa? Vou cair na caixa. Eu tô aqui em cima. Você tá em cima, Sean? Ah, beleza, subi no carro. Beleza. Aqui tem uma carga aqui, ó. O que é isso? Ah, eu tenho que descer, que agora coisou o negócio. Coisou a coisa. Pô, cara. Tinha inimigo morto lá, Char? Não. Vai tocar, vai tocar. Meu Deus. Vai, entrei. Vai, motorista. Vai direto para o próximo safe. Meu Deus. É o sonho que ficou para trás. Como é que fica? Vem aqui, Evaluz, desce aí. Tem cara caindo na frente, viu? Não dá tempo de parar, bicho. Ah, o gás já parou, filho. Já parou. O gás parou faz tempo. Meu Deus, morrendo. Estou sendo atacado. Vai embora. Eu ganhei um, vai embora. É isso que eu tava falando, os caras tá vindo. Morremos todos. Só falar, os caras tá vindo. Então, era só isso. Não dá tempo de parar, ué. Hein? Era pra gente pegar safe primeiro. Essa foi sua última? Passou. Foi, tá me dando fome. Valeu, Digão. Não dá de comer, porque fome não dá XP. É verdade. Não. Muito obrigado por carregar esse time. Valeu. Eu carreguei pro lobby só, não fiz nada. Buenas. O que vocês acham, gente, um fortezinho? Oh. Eu ia falar isso exatamente agora, sem brincadeira. Olha aí, ó. Olha só, rapaz. Transmimento de pensação. Se você, se você quiser se alimentar e voltar pro Fortes, é bem-vindo, tá, Digão? Olha a skin que eu ganhei, cara. Logo na 12, bicho. Pô, aquela skin da 12 é bonita, mas é 12. É, então. Eu não sou jogador de 12. Aí que mora o perigo. Olha! Ai, que bonitinho! Eu ganhei. Imagina se fosse. Uma skin rosa linda. Olha aí! Olha só! Deixa eu ver aqui, eu tenho 5 rodadas aqui. Vamos para as coletadas do final. Roda. Eu ia colocar uma musiquinha, mas fiquei com medo de tomar copyrights. Aí eu consegui mais umas. Vamos ver aqui, vamos para... Você entrou no sorteio de smartphone. Aí, eu também. Entre a qualquer 31 de outubro, 3 de novembro, será escrito em um sorteio de smartphone. Os sorteios serão diários. Se você ganhar, nós notificaremos através do correio do jogo. Ó. Oh. Para garantir que todos os certificados acreditam, pode ganhar uma vez. Olha. Bem-vindo, João, pela noitinha. Boa noite.
Olha! Que moderno. Né? Já pensou ganhar um smartphonezinho? Ou ganhar a bola de novo? Ó, eu tô com 63 doces, hein? Você só ganha a bola, hein? Você viu, bicho? Calma. Eu não vou falar nada. Ele vai ficar bolado já, já. Tô boladão, não boladão. Vou falar nada. Não vou falar nada. Que isso, amigão. Vamos manter os pensamentos intrusivos. Nada, mano. Só você vive uma vez. Caramba, eu ganhei uma skin toda bonita de Nacho. O maluco aqui, ó. Halloween. Aí sim. All free. Ah, lembra de liberar o personagem, Ares. Liberar o personagem. Vai lá nos Skypes. Vai lá nos Skypes. Eu disse que tem o personagem liberado. Nacho desbloqueado. Mano, ganhei uma skin muito louca, velho. Ah, eu preciso juntar... Cadê? 8 mil do... Onde é que tá? O bagulhinho. Origin 12. Ah, falta pouco. Falta lembrando pouco. Que a gente tá falando de vai aposta. Lá na tua foto. Você vai lá na tua foto e vê se tu não tem liberado o de conduta. Aqui, ó, desbloquear. Viu, Eric? Vai lá na tua foto. Aham. Aqui, eu desbloqueei. Abre eu pontuação de conduta. Recolhe a pontuação de conduta, que dá 500. E eu acho que já dá pra desbloquear lá. Ô, Digão, obrigado, cara. Você. É, tem o Tigrinho na live do Ares, Caruquinha. Você aposta aí, no Tigrinho. Aí, meu garoto. Aí sim, Digão. Aí, ó. Aí as skinzinhas estão do lado aí, ó. Capbet. Só que eu não recomendo muito, não, tá? Porque o Capbet, ele mais toma dinheiro do que paga. mas em breve. Bom, em modesto. Breve vamos dar umas configs. Outro jogo enganador. Meu configs. Deus. Não. Como é que é outro jogo enganador? Que papo é esse? Que é isso? Diga aí. Exclamação Capivete. Indignação dela. E como o assim? Número que você quer botar pra apostar, entendeu? Como assim? De como assim? Outro canal. Jogo enganador? Não conheço um. Me diz aí. Eu vou... Capivarito, vou apostar 500 então no Capbet. Aí, ó, plataforma nova. Quer ver, ó? Aí, ó, ele cadê já o... ganhou R$1.500 no Capbet. Cadê o Tigrinho? Né? Pera aí, vamos achar aqui, ó. Quer ver? Jogo enganador? Aqui, ó. Tigrinho. Não, mas, ó, você tá vendo que o Ares ganhou. Ali. Não é só perder. Olha lá, ó. Não disse? Não, mas tem cooldown. Assim, eu botei cooldown de 2 minutos, tá? Do comando pra cada pessoa. Pra galera não perder todo o dinheiro, entendeu? Que eu tô pensando em vocês, entendeu? Não perder todos os pontos. Uhum. Acredito. Fake Nilson. Só recomendo o Tigrinho, só. Eu acredito. É, pergunta se o Brian recomenda o Tigrinho. Claro que ele recomenda, ele joga todo dia. Claro que ele já perdeu tudo. Mas que tristeza. Dá pra pegar aquela foto daquela... Aqui não é Tigrinho, porque Tigrinho é o arqui-inimigo da capivara, né? Exatamente. Então aqui é Capibete. Não pode ter tigre onde tem capivara. O Tigrinho devora capivara, mas é amigo do seu dinheiro, hein? Exato. Ou inimigo, depende ele do ponto de vista. É, ele é amigo, tão amigo que fica com seu dinheiro. Não, Blaze não, é Capbet. Aqui é o quê? É Tigrinho. Mais respeito com a minha empresa, tá bom? É Capbet. É, exclamação Tigrinho, espaço, o valor que você quer apostar. Mas aqui é... Não, golpe não, pô. O Ares acabou de ganhar, fala aí. É verdade, é verdade. Eu depoimento aqui, ó, de um ganhador. Mas se tentar jogar o Tigrinho na live do Ares... Eu joguei no Capbet e ganhei. Scan aqui também? Não. Tigrinho paga. Aí, Scan, isso aí. Extra. Duas pessoas enganadas. Isso aí. Que isso. Dali, olha aí, tô falando, pô. Aí, ó, Tigrinho. Ô, exclamação Bolsa Família, garotada, pra vocês resgatarem seus benefícios. Isso, quem tiver perdendo dinheiro aqui, pode resgatar o Bolsa Família lá no Ares, entendeu? Eu tô falando que não tá certo. Tá certíssimo. Vocês não me acreditam. Tem nada de errado aqui. É.
25 pessoas enganadas. É um tá. Escrevi errado? Tô abrindo isso, escrevi aqui errado. O Fortnite. Beleza, é assim, ó. Olha aí, ó, acabou de ganhar 10 mil, tá vendo? Dali falando, plataforma nova, o jogo do Tigrinho está pagando. Qual é, Macedote? Pra fazer a propaganda é fácil. Não, ele acabou de ganhar 10k aqui, ó. Fala assim, na verdade. Capibet é só scan, eu tô dizendo, pô, Capibet. A concorrência não presta, é só o Tigrinho que presta. Que isso? Eu faço propaganda todo dia do Tigrinho, você falando mal de Capibet. Mas você tá sendo bem paga. Eu vou botar você lá no Fantástico. É claro, porque o Tigrinho é fantástico. É fantástico. Não. Meu Deus do céu. Ela coloca tempo pra poder roubar mais, exatamente. Não, se eu deixasse liberado, vocês iam perder mais. Aqui é liberado porque vocês ganham mais. Uhum. Não tem tempo pra derrota. Uhum. Ai, caralho. Uhum. E eu vou fingir que eu acredito. Qual que é o nome dela mesmo, pra eu ver se ela tem aqui? De quem? Essa música do Turn Around. Qual que é o nome dela? Turn Around? É o que o Marcelo estava cantando. Só perco aqui. O celebre, coitado. Não, venha pro Tigrinho. Tipo... Eu ainda vou... Olha isso! O Tigrinho está miando o seu nome. Nossa, o Tigrinho está miando. Venha para o Tigrinho. É que é o gatinho, faz né? Faz o Tigrinho. Miau! Já foi um miau. Espera aí, deixa eu fazer uma coisa aqui. Foi esse clipe, é, doido! Ei. Pera lá, meu. Reclama que não faz clipe. Quando faz clipe, reclama, mas o que é isso? Mas só nas horas da. É só o clipe que ele quer, né? Só nas last imagens, né? Só que a galera clipa. Mas claro. Botei o turnaround aí, ó, Macedote. Lancei a braba, hein? Ó, quando a charzinha capotar, aí o clipe pode ser feito. Agora, do contrário. Entendi. É só nessa condição, né? O resto não pode. Exatamente. Entendi. Vou sair aqui, pessoal. Abraço pra vocês. Ô, valeu, Digão. Até mais, Digão. Boa noite, bom apetite. Fui. Falos. Eu vou aumentar, pô. Plataforma boa essa, hein? Aí, tá vendo? Olha aí, olha o Ares ganhando e falando mal do Capibet. Ele ganhou 10 mil agora. Forever. Vai jogar, Vaz? Together we can take it to the Opa. End of the line. Your love is like a shadow man all of Mano, the time. Mano, tem muito item nesse jogo, cara. No Fatelas? Ah, no Blood? No Blood Strike? Sim. Né? Nossa senhora, tô perdidinho aqui. É item aí pra... Abrindo. Esquema. Que esquema de pirâmide o quê, rapaz? Aqui é tudo correto, pô. Eu não sei nem configurar isso, se fosse pra botar só a pessoa pra ganhar. Eu não sei mexer. Olha, significa que ela tentou, hein, gente? Ela tentou. Não tentei, porque eu não sei. E aí, Rafinha, bem-vindo à live mais noob do Brasil. Ô, mano, o time tá fechado já, olha cara. Aí. Você ganhou, mas numa tá vendo? Próxima. Peguei hoje a skin da Felina. É mesmo? Pô, top, velho. A minha falta, cadê? Faltam tá 7 níveis aqui. Pra eu pegar. No Tigrinho, eu ganhei 2 e perco 1. Ó, você tá querendo criar
intriga entre as plataformas, hein? As duas são muito boas, entendeu? Isso é intriga. O Tigrinho ganhou 2-1. Vou chutar o balde. Vai lá, garotão. Acredite. Exclamação aí, ó, saldo. A Marquinha ganhou agora, tá vendo? Olha aí. Olha aí. Ih, rapaz. O celebre foi de deitas aqui. O Tigrinho, parece que o Tigrinho mordeu uma fatia da poupança dele. Olha aí. O Tigrinho mordeu quanto do dinheiro dele? 25 mil. Meu Deus. Ficou falando aí, ó. É, desperta o tigre em você. Garotinha. Não pode ser. Eu vou jogar, jogar de tigrinho. Pra fazer propaganda da plataforma. Eu queria jogar de capivara, mas o Fortnite não tem skin de capivara. Fica aí a minha crítica, tá bom? É, funcionários aí da Epic que estiverem me ouvindo, não tem skin, não achei o jogo inclusivo, tá bom? É verdade. Eu vou te lascou-se. Ah, pronto. A plataforma tá bugada, tá pagando fogo. Bem. Que é essa? Furros, olha os furros. Oh, olha o squad dos furros. Furro. Vai ter furrasco hoje? Vai. Opa, quê? Como é, amigos? Como é, amiga? Deixa aí, recuperei. Tudo. Boa, tô falando, pô, plataforma nova. Paga todo mundo. Plataforma aí boa. Ele jogou dentro e perdeu. Eu não tenho ali uma rosa. Eu vou de panda, panda. Olha, ela tem um panda. Você comprou? Tenho. Ganhei. Sou rica! Falei o tigrinho aí, ó. Eu ganhei, eu não comprei? 5K. Panda é bom, panda é bom. Aí, pessoal, joga no tigrinho, plataforma nova. Meu gatinho é desnutrido. Tem que dar uma malhada, né? Tem. Ares, mostra seus produtos aí pra ele. Meus produtos? Os seus produtos de academia, é. Ó. Olha aí, ó. Os produtos de academia. Beleza. Cadê? Deixa eu ver aqui. Cadê aquele spot? Sweet Dreams é musicão, Macedote. Pega o musicão. By you, someone that wanted to abuse you. Aqui, ó. Aí, ó, viu? Ó, tá saindo da jaula lá. Tá saindo da jaula, monstro. Ó, ainda jogou o pote no final. Essa música aí é pra fazer espacate da pirueta, dar um duplo twist carpado. E depois perdeu tudo? Travada. Calma aí, que aqui nós temos o... Ó, aí, ó, Bolsa Família, pessoal, exclamação Bolsa Família. Isso. Mas eu vou mandar um troco aí pra você comprar uma pipoca. Ó, pra você comprar um pirulito. Opa, mandei errado. Você já foi direto pra última etapa? Aí ferrou. Aí vai ter que resetar o fundo pra ir pra primeira. Agora, ó. Aí, ó, tá. Pra você comprar um pirulito aí. Mas cadê, puxa aqui. Cadê a chazinha? Pera aí, chazinha. Tô aqui. Cadê? Não, pera. Vai. Eita. É muita coisa, bicho, que eu tenho. Esse menu meu aqui, mano. De emote é infinito de achar os negócios. Frita com a gente, Macedote, que a ansiedade vai melhorar. Me lasquei? Ô, louco! Vai que vira 20K? É. E começa assim, hein? Viciou. Conseguimos. Mais um pra plataforma. 10, 10. Travel the world, saving seas, everybody, something. Sweet dreams are made of it. Who am I to disagree? Travel the world.
Mais um enganado. Olha o porquinho na motinha, Chá. Cadê a Chá? É porque eu tinha botado o Celeb também de 2 em 2 minutos pra evitar spam, tá ligado? Porque senão fica muita coisa. Porque tem que pensar que, tipo, aqui tá com pouca gente agora conversando. Mas imagina, umas 20 pessoas ao mesmo tempo usando o comando, tá entendendo? Começa a dar, né? Chablau. Chablau. Aí eu não consigo ler o chat, enfim. Tudo isso conta, tá ligado? É que nem o comando exclamação sorte, velho. Quando eu criei, coloquei sem tempo de espera. Rapaz, eu não tava conseguindo acompanhar nada, eu tive que remover. Não tava preparado. Não tava, velho. Que agora tá de boa, mas né, imagina numa temporada aí. Pra ela ficar famosa, capivara famosa. É. Aqui tem a garra, hein. Tem a garra? Ah, tá. Okay. Olha aí, ó, a Celeb tava reclamando, ó, ganhou 2.500 duas vezes, hein? Ó, olha aí. Tá falando mal do Capibete aí, ó. Vem aqui, Ares. Capibete. Capibete. Aí, tá pagando, pô. Falei, pô. Minha cabeça nesse momento. Frita. Acacau! Bodies, bodies. Acacau! Quero ver. I like to move. Seus olhinhos de noite serena. Avaluz, você é minha musa. Eu peguei a musa. Quando ele dorme, né? Que ele tira isso. Uma soneca. Ô, louco! Tá sempre nos meus sonhos. Somente quando ele dorme. E ele tá sempre dormindo. Mas, rapaz. Explica os sonhos estranhos. Isso, que é o meme. Sonhos recorrentes. Não, é que eu tô fazendo uma balada dos anos, não sei que anos. Ah, balada. Mas são anos antigos. Que show da chave. Balada dos anos. Não sei que ano. Eita, como não, é? Ih, anos, rapaz. Anos. Ei, demorou pra eu entender, bicho. Eu não quero participar. Isso, festa plot, exatamente. É só a música das antigas, tá ligado? Pra todo mundo falar assim, no meu tempo. Que isso? Susto, ai! Com uns amigos desses? Pra que inimigo, né? Baleado é inimigo, né? Aquela frase. Isso. Por que seu olho tá vermelho, meu querido? Eu tô muito doido, meu velho. Você tá com a minha skin, isso aqui é de pamonha. Dorgas, né? Tu é muito doido. Ai, vai explodir. Tá vendo? Eu sou a versão sem dorgas. E ele é a versão que precisa do ProErd. Ó, o que eu faço, ó. Olha lá, olha lá. Ali, ó. Olha lá, olha lá. Você não... Olha lá, olha lá. Você tá pronto. Eu tô de cabeça quente. Tô vendo. Tá tomando até um café. Shoryuken! Ó, oh, treta. O que tá acontecendo é tocando tambor. Exatamente, bate o forte o tambor. Eu quero tique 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 tá. É nessa dança que meu boi balança. A caçada tá aqui na frente. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Aí eu lembrei dessa música, Macedote. Opa!
Tiazinha, eu nunca te dei nada, né? Ai, meu Deus! Olha a expectativa da moça. Não, não tem nada pra te dar, né? Nossa, que arrombado. Que isso, me iludiu, tchau. A live acabou, eu tô de coletão com o inseto, olha aí, ó. Aí depois fala, ih, me chamou de inseto. Ela não sabe, mas esse tempo todo, eu coloquei um gatilho nela. Ah, então eu captei, o Macedoide. A Pivara captou. Exato, pô. Tá vendo, Agilo? Bora, seu inseto. Ela me imitando foi engraçado. Como foi que eu falei, Chá? Ai, me chama de inseto. Me fica igualzinho. Eu sei. Fala aí, bem-vindo à live mais nova do Brasil, me imitando. Bem-vindo à live mais nova do Brasil. Ai, caramba, velho. Ai, tô passando mal, bicho. Obrigado, Digão. Eu ia fazer isso. Valeu pelo clipe. Já tô imaginando o que você vai aprontar com isso. Eu vou colocar como quando alerta de follow. Quando alguém seguir o seu canal, aí você... É, então. Uma boa, hein? Esse carro não! Eu só falo mal do meu carro. Não! Você só fala mal do meu carro. Tô falando que meu carro é feio, não vou te dar carona. Vai me dar carona assim. Ai, cara, mito igualzinho, bicho. Parece até eu. Verdade. Ninguém sabe a diferença. No dia que você tiver de férias, você me bota pra dublar a sua live. Aí, ó. Ninguém vai sabia que meu carro voa? Ah, tem que ter algum benefício, né? O que é isso? Cara. Tô falando do meu carro. É isso mesmo que eu tô vendo? Aham, você tá vendo certinho. É isso mesmo que eu tô vendo? Uhul! Ainda faz clipe ainda, ó. Capotou o Corsa. Quer vir com nós, Avaluz? Tô indo. Ah, eu morrendo. Mãe! Que bem mais perto. Não, não, Macedote. O que que deu aí? Esbarrei na bordinha do precipício ali. Tem cura aí, já? Eu tenho. Com 3. Não, é só obrigado. O kit. Pode pegar de volta que ele já tem. Obrigado. Tá. Ó, meu filho, puxou o pai, ó. Sabe aí, sabe aí. Dormindo. Roncondo. Pegaram esse MG roxo que tem aqui dentro? É, não, não quero. Essa eu não lembro qual que é essa música. Ali, ó. Ih, rapaz. Acabou. Vai, a pilha. Eu... Quebrou em cada vez aqui, ó. Vingar do Leviosa. Uhul! Botei aqui uma playlist dos anos 80, 90. Vou disponibilizar aqui a playlist pra vocês. Fala aí, você não dirige. Gracias, John Umbrella. Vive a Mati Umbrella. E a Playa, eu acharia o Zé Ruela. Ela. Puxando. Parece o Zé Ruela. Ela. Tá bem. A não tem dó de aquela, mim. Eu achar e o verro é. Ela.
Ele é um verbo, ela. Dá tapa na sua aquela. Esse carro é feio, verde, azul, amarela. Ela. Esse carro feio é amarelo. Eu vi o rolê dela do Rafael. Olha o trem. Quer ir pro trem? Eu queria ver o baú onde que tá. Quem que tem que pegar a caça? É um baú. Ah tá, porque eu pensei que era nós. Tem um aqui. Tem um aí? Cadê? É, pois é. Quem que pegou? Eu que peguei a missão. Ah, vai aparecer só pra achei, aqui, achei. Ó. Tios pra frente, tá, né? Se vier uma motosserra é minha. Tá tendo tiros no Miraral. Miraral tá rolando tiro. Se vier uma motosserra é minha. Motosserra tá aqui dentro só. Se puder, o Celeb, mandar o nome da música, porque senão eu não vou conseguir botar agora. Porque ela abre o Chrome e explode o guerreiro. Porque abre outro navegador e explode o computador, entendeu? Vai abrir um portal dimensional. É, exato. Vai sugar toda a live. Exatamente. Aí se puder mandar o link no Discord, que aí depois eu... Sabe aqui, Charzinho, sabe aqui. Manda o link em parque. Ai, que susto! Que é essa? Ah, não achei não. Não achou? Tem 2 minutos e 40? Aqui, ó. Tem players caindo aqui perto. E vem uma motosserra minha, hein? Pode abrir. Tô brincando, pô. Cadê? Achar não vai se manifestar? Eu não. Ali, tem uns cabos ali. Bora matar eles. Sobe no Corsa. E desde... É dois times. Que é isso? Chega aqui. Tô no Corsa. Bora para ruxar neles. Não, bora ruxar neles. Ó, vejo, tá passa passando coisa no grupo pra ele me pegar. Depois eu te vejo. É porque aqui quando abre navegador e eu já tô com Discord, jogo, porta. OBS, entendeu? Ok. Dá ré aí. Manda o nome, Macedote, manda o nome. Porque eu tô pelo Spotify. Ali, ó. Teatro. Eles estão ali, ó. Uhum. São dois times, tá? Eles espiga, venha comigo. Já era. Mas dessa não é. É assim de lá. Aqui? Amassado, ó. É isso, beleza. É isso, tropinha. Vamos caindo aqui, vamos caindo aqui. Árvore. Quem matou? É, dois, é outro time, tá boa. Na árvore aí, ó. Derruba a árvore aí, ó, Valuzzi. Vai no pé da árvore. Um foi. Boa, o outro tá ali em cima. Aí, agora massa. Ah, ele já tá caído. Eu acho. Já a Char derrubou. Boa, Char. Clica. Deixa junto com ela. Ele fugiu! Vai então não. me rila aqui, Char. Tô descendo. Valeu. Ah, eles fizeram em cima, entendi. Obrigado. Ô, Char. Oi. Diferente de umas pessoas aí, eu tenho um presente pra você. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Olha lá, eu virei inimigo do nada. Olha, isso é mais que amigo. É frente. É empregado, digo. Que isso? Ah, que delícia. Tem shieldinhos aqui, tá? Shieldinhos e shieldões. Que eu vou deixar para trás. Peraí. E baixa de novo o Nando pra jogar com a gente. Quem? Ah, não é tão ruim o Nando. Vai baixar de novo o Fortnite. Boa. Pra jogar. Usa isso que tá precisando. Eu tô com 6 aqui já. Certo. Mas é porque eu já usei o grandão. Aqui, ó. E pode usar. Toda vez que for usar, lembre de usar o pequenininho antes.
é porque eu tava na... Na treta com o maluco, tá ligado? Aí eu usei só pra... Uhum. Tancar mais. Tá bem. Não é ruim, é horrível. Nada pega, contra, pega a char, pega a char. Tô chegando, tô chegando. Aí. Não, mas não é tão ruim assim pra chamar de bomba. Tipo assim... Não é tão bom, mas também não é tão... Não vai vir, não? Já tô indo. Como vai, como vai, como mas vai. Mas aí você joga com nós. Quando você baixar de novo, você joga com a gente. É convidado, é convidado. Às vezes tem, mas você gosta de quê? Ué, eu podia ter usado no char. Ah, eu pensei que era que tava assim. Pensou errado, otário. Tem mais um ali, ó. Eu vi. Já pega a serra aqui. Tá vindo gente, eu acho. A serra aí, ó. Vai, criança, brinca. Não, agora não dá pra brincar quem tá perto do negócio, mas depois eu brinco. Iron Man. Agora é responsabilidade, ó. Ô, louco. Aí, gostei. Aí, agora eu vou ter que jogar sério. Agora eu vou ter que jogar sério. É porque eu peguei a serra, entendeu? Agora é outra. Ih, coisa. Acabou a pilha. Agora a história é outra, rapaz. É, existe, tipo, antes da serra e depois da serra. Exatamente. A SDS. Exato. É meio cagadinho mesmo. Sei. Quem que tá cagadinho? Olha ali, ó. Não, o jogo. Bora ruxar nele? Não tem ninguém cagado, espero que não. Uma save, viu? Ali vai ser o limite da safe. Tá bom. Já fica esperto. Acabou na pilha. Acaba. Desci. Desci. Nossa. Estão filmando a gente lá de cima. Se liga que eu estou te filmando. Se liga, na vida, coração, na vida. Tá gravando. Seu nome aqui dentro de mim. Tá, não tá cagado não? Ainda bem. Tô me curando aqui. Tem um cara ali, hein? Tem um time ali em cima. Em cima. Agora a gente tem que ficar vivo, tá? Tá tocando se tem a live aqui, tá bom? Derrubado. Boa. Vamos lá com o arrombado. Ó, com nós. Puxou nele. Puxou. Vai morrer. Se derrubar esse, mata o bot deles, tá? Ô, Charzinho, me clica aqui. Char. Deixa o bot, esse é um bot. Tô te clicando. Espera que eu estou te clicando. Que bot em mim tá roxando. Derrubei um. Calma aqui, você não vai morrer. Aqui. Tá de pé. Derrubei. Ai, me encerraram. É duas equipes, viu? É uma diferente da outra. Se cura. Frita Macedote, agora, hein? Mimimi, encerraram! Fui encerrado ao meio. Essa é a música oficial da ressuscitação cardiopulmonar. Que é sem a live. Não vi que encerraram a chave comigo. Ô, Ares. Você prefere usar essas armas do que pegar as douradinhas? Douradinha na 12. Não, a da Gwyn, SMG 12. 12 não. E a motosserra eu prefiro. Foi, morre, sabe por quê? Não sufoca o artista, por favor. Sufoco? É. No beijo. Ai, que eu tô no. Eita, meu. Ei. Qualquer coisa eu deslogo aqui, tá, gente?
Você viu? Você viu? Você viu? Quase, quase. Se eu tivesse, se eu tivesse com a... Tivesse mijo dourado, você rasga eles? Não. Sim. Se eu tivesse com meu shield, cara. Porque ele veio na motosserra também. É verdade. Capiba. Pão, pão. Garotada, vocês estão na live mais noob do Brasil. Eu tô com fome também. E pior que eu jantei, mas não jantei tão jantado quanto eu deveria, eu acho. Eu já tô jantado já. Eu comi bastante hoje. É. O que seria? Nível de presenteador. Somebody help me. Será que é pra toda live? Tipo isso, Macedo, isso equivalente a 3 mendigos, porque ô, às louco, vezes eu como mais ou menos, e aí de noite, bem mais de noite, sabe, eu começo a ficar com muita fome. Aí você bate o pratão de pedreiro. Exato, pra poder garantir que vai tancar até mais tarde. Pode crer. Meu Deus, essa é muito boa, hein? Vai até que hora na live, Chazinho? Eu não devo demorar muito mais, não. Obrigada por ter mandado o Celeb o linkzinho, depois eu escuto. Eu não vou demorar muito mais, não, porque... Eu tô cansada ainda. Beleza. Acho que eu vou terminar de jogar com vocês e... E vai de dentas. É, acho que eu devo jogar só alguma coisa, talvez, em off, um pouquinho só, tá. E dormir. Se quiser ver uns negocinhos rapidão. Olha, eu topo amanhã, porque hoje eu vou. Tá bom. Meu cérebro não tá muito pensante, não. Tá. Esse sou eu todo dia. Meu cérebro não tá pensando nem um dia, velho. O comando do cupim, eu já tentei consertar ele 4 vezes e não deu certo. O cupim tá comendo o cupim cérebro. Começou o cérebro. Cupim comeu meu cérebro, bicho. Lutiou-me os neurônios. Então, Argilo, eu às vezes tenho isso, só que tipo, eu comecei essa semana a tomar remédio pra dormir. E um navio pirata, que legal! É, tipo, eu comecei a tomar remédio pra dormir. E também teve o lance que eu tava doente, né, ontem. Aí eu tô, tipo, naturalmente mais cansada, sabe? Eu também tô saindo todo dia pra resolver coisa. E não para, aí eu tô, né? Tô tancando... Menos, é. Aí eu tô tocando menos tempo acordada, sabe? Ó, player aqui com nós. Mas aí, tá, Charles, você... Você amanhã, se quiser, você me diz, tá? Mas tá. Se ele também não tiver legal, você... Não, amanhã tá de buenas, amanhã tá de buenas. No problem. Pô, eu também tô doida pra não terminar, Gilo. E provavelmente a maioria das coisas já vou ter resolvido esse ano, sabe? E aí eu sei que ano que vem vai ser mais de boa pra eu, tipo, relaxar, tá ligado? De jogo? Não sei ainda. Eu tô querendo jogar Eldão de novo, mas eu tô esperando a galera baixar o Eldão. Eldão dos teclados. Exato. Eldão dos teclados. Aí, tipo...
Eu tenho um jogo de FPS também pra jogar. Sabe aquele Forgive Father 2 que eu tava jogando? Um jogo meio verde. Eu vou continuar ele também. Peraí, meio verde como assim? É, porque a arte dele é verde com preto, sabe? É um jogo de FPS. Daquele tipo que você vai tipo em dungeonzinha, sabe? Matando bicho. Ah, ó, tem que... aquele negócio. Junta... Cadê o Ares? Bora ali na capa. Capibara. O jogo meu ver, exatamente. Ares. Mas o jogo é maravilhoso, tem, tem. Game Father Ares. 2. Tem. Aí teve a atualização dele. Tem. Fez um novo! Uhul! Pode parar. Obrigado. Tirei. Interage aqui, aperta aí. Apertei. Vamos! Piuí! Cuidado com a plataforma e o trem, vão. Cuidado com o ovão entre o trem e a plataforma. Próxima estação. Largo do Machado. Desembarque pelo lado direito. Next stop. Largo do Machado Station. Mind the gap. Meu trenzinho. E aí, Gabi? Bem-vindo à live mais nudo do Brasil. Carros. É porque não tá maduro. Meu Deus, você não... Eu tô fazendo planejamento pro ano que vem, tive que cortar muita coisa pra focar no que eu acho. Sim, é bem isso, Argilo. Tipo, é prioridade, aí, Gabi, né? Pra bom? Tentar resolver as coisas. Então, o Forgive Me Father, ele é um jogo tipo assim. É. Manja o Doom. Que você vai, tipo, nas fases, aí mata os bonecos. Ele é tipo um Doom. Entendeu? Só que com uma arte que lembra a arte do Borderlands. Bota aí, Forgive Me Father 2. Eu não joguei um, joguei só o 2. Ai! Ai, eu voei sem querer! Ai, que eu fui? Aonde eu fui? Ô, Chavinha, dá uma olhada no porquinho. Olha aqui, ó. Porquinho. Aqui no paraquedas aqui, ó, no meio aqui, ó. Olha pra mim. Tá. Ih, caramba, tem um porquinho mesmo. Não. Aquele dia você falou expressamente, você é um inseto. Eu falei, gente, do nada, do nada. Ah, mas era um inseto. E não tira nada do que você disse, não entendi. Oh, guys! Ah, já tá. Oh, oh, oh. Tá vindo o carro, hein? Ah, é você. É um inseto. Que inseto? É o Toreto. É o Toreto. Ó, o porco-aranha. Porco-aranha. Cuidado, ele é o porco-aranha. Tipo, obrigado, amigo. Vai só assim, vou fazer conseguir um tempinho. É, esse jogo é muito bom. Eu vou jogar ele de novo. Eu tinha jogado o Argilo a primeira vez até zerar, aonde tinha lançado. Aí depois eles tinham lançado uma... Tipo, algumas coisinhas no jogo, aí eu tinha jogado. Aí agora eles lançaram mais coisa e meio que finalizaram o jogo. Aí eu vou jogar de novo, entendeu? Esse jogo é muito bom, é muito bom. Tires of Fright on Front. Segura, Valu, segura. Eu tenho. Ai. 10 horas dele e 8 conquistas. E eventualmente eu quero platinar. Na frente? Aham. Ah, beleza. E a gente tá na Pokébola. Não dá pra tirar de dentro. Atropela. Mas eu recomendo. Se ele, se ele parar de rodar. Roda, gente. Não dá pra tirar de dentro. Lá é ele. Mas você só tá ligado. Mas ele é um perigo.
Ah, o gatinho miando. Esse gato nas costas mia? Quando eu mato um. Ah, por isso que eu não tinha visto. Saudade daquela skin. Cala a boca. Do COD que miava. Oi. Não, aqui, aquela skin do COD é uma porcaria. Hã? Tá falando com o quê, Valuz? Ah. Não, Valuz tá falando com nós, não. A Valuz é um cu. A skin do gato que mia, galera. Nossa, eu fiquei tão. Vai indo aí, já volto. Tão pistola quando saiu aquele negócio, velho. Porque o gato não calava a boca e eu não conseguia jogar. Ah, eu adorava. Aí os caras começaram a equipar. Começaram a equipar no. Nas armas dele essa coisa só pra me irritar, velho. Raço, raço. Tá tocando biridinho agora, hein? Piridinhos. Fala aí, Gabi. Au! Boa noite, Evan. O Evan tá puxando pra você, tá, gente? Imagina, não. Nunca foi pra te irritar? Olha o Jack Sparrow aqui, ó. Volta pro teu navio, rapá. Não é? Naufragamos ele. Você tem 12? Ah, mas aí não vai perder os 12, né? Vita Macedote! Cadê o Avas? Ele disse que já voltava, ele tá no meio do mato. É, o problema é esse. Ah, caramba, abri um bunker ali, peraí que eu vou lá. Macedote, tá cheio da grana, hein? É o primeiro, hein? Ó, cuidado, hein, Macedote. Ih, dá nada não. Ai, meu Deus, Macedote. Vou apostar tudo. Ih, meu aí, Deus. Me freia aqui, eu quero nem ver. Na mala, Jesus, I am the one. Na maçã. Na maçã? Na maçã. Ai, que delícia. Na maçã. E aí, Evanescência? Ô, que nick top, mano. Gostei. Você tá bom, cara? É Capibete. Exclamação Capibete. Então, mas você gosta de perder tudo. Putz, F no chat. Eu avisei. Quem avisa, cuidado. Amigo, fala aí. É. Ah, ele está vindo, guys. Ai. Bora. Entra aí. Ia pegar aqui, ó. Ó, a luz aqui no meio. Peraí, Char, deixa eu pilotar. Entra. É isso que eu falar pra atropelar ele. Ah, mas isso aí eu sei fazer. Olá. Caramba. Fala aí, fala aí. É meu primeiro nome. Ai, fiz merda. Ih, eita, agora lascou. Agora. Coelho impede, boa noite, seja bem-vindo. Vejo o casal que perdeu tudo e agora tá vendendo tudo pra comprar o. É daquela mulher, né, que tava vendendo. Tanto eu ganhei. Ué, mas tem muita gente que ganhou aqui hoje. Beleza, também, ele tá bem escondido agora. Acabou a pilha aqui do Corsa. Sou eu, agora eu perdi meu ponto. Ah, tá.
Ó, o cara aqui na frente, ó. Beleza. Mas comprar o bunker é um motivo nobre. É um bunker que passa pra frente. Nossa, descarrego o Corsa. Já, Elvis. Vou pegar um novo. Como que eu me pareço com uma árvore? Ah, não sei, velho. Me pede. Ai, aqui, Char. Morri. Não morreu ah, nada, não. Toma aqui. Tá. Calma. Entra no carro, tá? Assim que você me rilar. Fica abaixada, fica abaixada. Tô abaixada. Tô abaixada. Entra no carro agora. Agora entrou. Entrei! Agora, não vem pra cá, Valuz, aqui o negócio tá perigo. Perigo é meu sobrenome, faz. Aí. Eita. E o nome, o primeiro nome é Foge do. Meu corpo deve estar valendo falta de tudo, pelo menos com o Guaraná. Pô, se valoriza. Aqui tem o sorte. Não, aqui o Evan, é plataforma nova, pô. Aqui é plataforma paga. O cara postou não, tudo no Tigre. Não, mas o Celeb já ganhou aqui mais 10k hoje aqui. Pergunta pro Celeb aí. Pesquisa de satisfação cliente aí. Tem que pagar mais. Bota, entendeu? Ô, Char, dirige um pouco pra mim. Dirige pagar. Um pouco pra mim, por favor. Control. Tá. É porque eu esqueci. Agora, vai. Vai. Enquanto eu me cuido. Obrigado. Ai, capotei o Corsa. Ô, Abas. Descobriu já como que você foi parar na árvore? Vai pra longe. Não anda em linha reta não, doido. Você não acerta nós. Vai do trilho! Oi? Como é que tu para na árvore? Como que você foi parar na árvore? Descobriu? Descobri, me atropelaram. Eu fui batendo atrás de você. Ah, tá. Caramba, dirige bem pra caralho. Aí. Eu pensei que você falava que você é uma frutinha. Ah, que eu tô... Não, pera. Só lembrei de uma música que eu não vou cantar. Vocês sabem qual é. Pior que não, né? Tem essa mente ainda. Mas você tem que se valorizar sim. Entendeu? Sanduíche com bacon. Ó, oh, tem uns cabos aqui, ó. Tem uns cabos aqui, Chá. Boa noite, Vitor. Agora seja não tem bem-vindo. Mais. Ah, tem sim. Já aniquilou ele. Aliquinador. Opa. Aliquinei. Qual que é a palavra certa? Aniquilou. Aniquilei dois, então. Ali aniquilado. De lado. Ali de lado. Ai, o cara me atirou daqui, ó. Uau, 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 cai de serra. Aqui, ó, tá aqui em cima, tô aqui. Ele me atirou no Nick Nolan aqui. Eita, tinha ali. Eric Nolan, né? Isso, me atirou. X-Bacon é, pô, é muito bom. Isso, ali aniquilou, exatamente. Aline Keló. Eu tô entrando numa casa aqui, não sei se... Ah, a Charzinha ainda tá pra cá, vem cá, Charzinha. Eu tô indo, tô tentando. Vamos vamos ficar pra cá pra te reviver, então. Isso, eu vou pegar aqui quem morrer primeiro. Pega o cartão. E aí, tudo bom? Ah, a Char vai morrer primeiro. Eu vou morrer primeiro. Charzinha, você vai virar cartão. Virei cartão, virei SSD. Pegou? Peguei. Agora vamos ver. É porque o Macedote ele falou. É, do qual sanduíche que ele tá valendo? De Nickelodeon. E aí eu falei pra ele se valorizar e ser um X-Egg Bacon, tá, entendeu? X-Eggs. E aí, Gabi, tá jogando o jogo da Fazendinha? Vamos melhorar isso aí. Vou falar que eu ganho... Se tiver salada, se você tiver fim, você tá fim. Char, o plano é o seguinte. Eu vou te reviver. Ah. Tu vai ficar aqui. Aham. Vou te dar minha munição, minha arma. Beleza. Eu vou pegar o Ares, o cartão. Tem um carro aqui embaixo. Pegar alguém roxo. Qualquer coisa, você pega o carro. Aqui, ó. O carro tá aqui, ó. Tô aqui. Aí você pode pegar a munição aqui, a arma. Tá.
Eu vou ficar cartando o Ares se você precisar viver ele já. Tá bom. Você me revela. Pega, pega alguém. Então, se você não é fit, você não pode ser com sarata. Então você tem que ser o Bacon. Porra, passei em cima dos carinha, velho. Aí não. Cara, eu tô dentro da casa. Aí, tem que pegar essa motosserra, velho. Beleza, já posso coisar ele. Deixa. Aí, valeu, chavinha. Valeu, valeu, gente. Tem maluco aqui! Só vaza. Vaza então. Pega o Corsa e corre. Ih, a chavinha vai virar capim. Eu tentei! Beleza. Vai lá o crocodilo de ferro. Só vai ter lá ainda? Lacoste, vai Lacoste! É o Lascus. Lascus. Isso. Só tem lá. Olha os caras no carro ali do lado, você viu? Em cima, não. Na montanha em cima. Eles me viram. Olha lá, aí ó, na, olha lá. Olha lá. Parei bem na frente. Beleza. Disputadaço. Eu fugi. Eu fugi. Você me viu correndo ali? Só que não deu tempo. É por isso que eu jogo com tem mira na minha AUG, tá, Avaluz? Isso. A porra. É, não, aqui é poucas ideias, filho. Poucas ideias. Eu enxergo o futuro do cara. Oxi, é até o furo. De... O quê? Eita! Que isso? Mais pra cima. Não, não vai denunciar. Pega a visão, vou falar uma frase bonita. Vocês vão querer usar nas redes sociais de vocês, tá? No, naquele negocinho do... Como se fosse um Twitter, tá? Trend. Não draste como podrão. Não, peraí, falei errado. Não draste como X-Bag Bacon e se trata como podrão. Exatamente. Até porque tá o podrão é melhor. Banido. Banido. Podrão, cara. Depende de onde você come o podrão. Exatamente. Mas podrão tem fama de ser... Você paga 10 conto e vê um monte de coisa. Aí você compra um XB no Mac aí. É X-Egg. Podrão é melhor, mano. Palavra é sabedoria, exatamente. Melhora aí meu provérbio, Macedote. Vamos lá. Pra cá, podrão é bom, mano. Aí, ó. Depende do local também. É, então. Essa foi minha última, tá, jovens? Ele tá velho? Eu tô velho. Se vocês quiserem jogando mais um aí, eu mando uma raidzinha pra achar. Não, eu vou de deitas também. Tá bom. Eu tô velho, tá velho. Já são 10h10 da madrugada. Eu também tô idosa. Não trate como x-tudo quem te trata como cachorro-quente da Genial. Exatamente. Exatamente. Mas aí a pessoa gosta de cachorro-quente, como é que faz? Garotada, a garotada que tava lá pelo Tok Tok, muito mas obrigado. Mas deixa de saco. É, domingão, certamente estaremos de volta, tá bom? Queremos amanhã tem uns negocinhos pra fazer, não sei como grau, que vai ser. Qual o grau de dificuldade, tá, valeu, falou, dos eficaz da granada de onda de choque? Eu não uso. Pois zero. Eu vou botar pular, não sei. Pulei. Pô, eu não uso. A pergunta é tudo de granada. Você não usa granada? Não. Porque ali é de onda de choque. Ah, então tá bom. Ela não existe. Ela não existe. E é, valeu, Digão, pela presença. Vou mandar uma rádio aqui pra Capivara Charmosa, que ela vai fazer até 5 da manhã. Não, não vou fazer até 5 da manhã, não. Tá doida? Eu não sou tão jovem. Não sou tão jovem. Isso, pra quem não entendeu referências. Jovenzinhos, muitíssimo obrigado pela... Obrigado. Pela gameplayzinha. Espero que tenha sido tão satisfatório pra vocês como foi pra mim. Foi top. Valeu, Digão. Eu acho que na próxima eu vou só no Eurotruck, hein, velho? Só no Eurotruck? Só. Eu tô... Então, domingo, vamos capotar? Vamos capotar. Beleza.
Vai ter que tirar um tempo pra eu configurar uns negocinhos que falta. Agora que eu decidi assumir a outra plataforma também. Se bem você que não. Você tá com a gente filma, meu Deus. É. Se bem que não, se bem que dá pra abrir uma outra antes, porque minhas horas aqui no negócio não... Não. Não trate como cuscuz paulista quem te trata como guaravita, exatamente. Olha aí. Exatamente, essa serve também, pra vocês usarem nas redes sociais. Contra o gordinho não serve, não. É, aí você já tá botando asteriscos, né, no negócio. Nossa, eu vou baixar o PUBG pra jogar uma playzinha pra ver como é que tá. Matar a saudade. Depois me fala, se tiver bom... Bom não tá, cara. É. Por causa... Então, se tiver menos pior. Qual que é a treta? O que acontece? Recentemente eles fizeram um update que unifica os servidores SA com os NA, sabe? Então pode cair uma partida pra cá, pode cair uma partida pra lá, eles unificaram. Aí vai ficar com aquele... É ping alto. É, exato. Mas tá dando mais lag, tá ligado? A galera tá dizendo, né? Só que isso tem aumentado o tanto de players, sabe? Que tá achando partida mais rápido. Tava tendo esse problema de matchmaking. Então vamos ver, né? Então é isso, jovenzinhos. Muito obrigado. Valeu, Charles. Obrigado pela play. Só um valeu, bom descanso. Vocês. Valeu. Deveria ser legal, concordo, Macedote. Cuscuz paulista deveria ser legal, concordo. Eu vou me indo. Ah, Valuz, eu quero falar daquele negócio lá, vou te mostrar o negócio. Opa! Ó, já tá com mais dinheiro, hein? 30, hein? Já tá saindo, já tirou o nome de Serasa já. Mas eu ainda vou fazer o comando de Serasa. Obrigado, Digão. Deixa eu ver quem mais teve aqui. Celeb. Fogãozinho. E a garotada aí que... O Gabi, a garotada que deixou o lookzão aí. Muito obrigado, jovens. Vamos de raid aqui pro senhor EVL88. Ele tá jogando PUBG. E eu acho que agora eu vou baixar ele aqui pra dar uma, matar a saudade um pouco. Valeu, falou. Eu não recomendaria jogar Resident Evil 4 de noite, não.